Batendo Prato, Ban TV, a TV da música eletrônica. Muitíssimo boa noite, boa tarde, boa madrugada. Não sei o que você está fazendo, não importa. Nós estamos com mais um programa ao vivo e especial para você. Hoje, uma das figuras ali da... Como é que fala ali a zona? Como é que fala? Zona Oeste. Zona Oeste de São Paulo. E, antes de falar, Anderson Farias, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom. Firme e forte? Que nem geléia. Exatamente. Nosso segurança já está aqui a postos. E agora nós temos aqui Robson Braga. Aê, Robson! Nós! Tudo bem? Tudo ótimo. Robson Braga, ele que fez parte de uma das casas noturnas mais importantes ali da Zona Oeste, que batia pau a pau com big names, tal qual era o Rhapsody, e ainda é, porque está na memória de muitas pessoas, e tem várias festas que acontecem com a assinatura do Rhapsody, e você vai saber muito mais aqui. Mas sabemos que toda essa história começou com o nosso mestre Braguinha, o senhor Braga, que começou toda a história, Braga, é isso aí, cara? É isso aí, a história começou através do seu Braga. Ah. Vamos tocar até uma música aqui? Já! Vamos, vamos deixar uma música de fundo. Vai. Em homenagem ao seu Braga, Bee Gees, que reflete a época da disco, né? Que tem muitas histórias do Clube Atlético, onde ele começou... Bom, o Braga, ele chegou em Osasco, ele teve... ele chegou em São Paulo, né? Dormiu em banco de praça, entendeu? Aí veio com a cara e a coragem, trabalhou na RCA, no controle de qualidade, aí ele subiu até onde ele podia ir. Quando falaram que ele já estava no máximo, aí ele falou, não, então não é pra mim. Aí ele começou a empresariar bandas, até chegar no Clube Atlético Osasco, onde ele pegou, né? Ele pegou o clube. Como é que tava a casa lá na época? Tava... Não tinha movimento, estava zerada. Não, entendeu? Tinha um trabalho de não, promoção, não existia, de evento, não, não tinha existia nada. E uma coisa que o Braga, ele sempre foi, é trabalhador. Sempre foi muito trabalhador, nunca desistia, sempre insistiu. E durante quatro anos, eu acredito, na primeira passagem, né? Ele começou a trabalhar lá e começou até que conseguiu fazer o Clube Atlético encher. Bom, quando ele conseguiu fazer o Clube Atlético encher, puxaram o tapete dele. Ah, caramba! Aí falaram, obrigado pelos seus serviços, Braga. Sério, velho? Aí existiu um outro clube, existe até hoje, né? O Cobras Eixos, né? Que é um clube da Cobrasma. E aí ele arrendou esse clube para fazer eventos lá, pegou zerado também. Aí começou o trabalho todo de novo. Quando ele conseguiu encher o Cobras Eixos, deram outro rodo nele. Rasteira, aí falaram, obrigado pelo seu serviço. Aí ele voltou pro Atlético, que até então estava zerado de novo. Aí ele começou o trabalho, só que aí ele já começou com a mentalidade de preciso de algo meu. Lógico. E ele fazia os eventos fora, né? E num desses eventos, que foi em Jundiaí, né? Ele fez um show com a Rita Lee e ali ele conseguiu ganhar o dinheiro que ele comprou o terreno do Rhapsody, que era um terreno que, inclusive, eu lembro, um tio meu falou que ele ia acabar no brejo ali. Sério? E hoje você vê, hoje a Maria Campos é um polo, é a principal avenida de Osasco, pode-se dizer, porque quem vem da Castelo Branco, já sai direto na Maria Campos. Ou seja, um homem de visão que já estava... Visionário, visionário, visionário. E engana-se quem pensa que foi só fazer lá o show da Rita Lee, negócio bombou, e não. O cara colava lambe-lambe. Colava cartazes, inclusive nesse e show. Temos histórias dos filhos também fazendo esse trampo. Sim, o César, eu, nós todos colávamos César cartazes. César é seu irmão mais velho, que também toca, grande toca, César. Toca, exatamente. Toca também. Então, nós colávamos cartazes também. Tem muitas histórias com as grandes equipes aí. Chic Show, Black Mad, Circuit Power. Todos colavam cartazes. A gente se encontrava nas madrugadas aí. Era altas histórias, assim. Briga de cartaz pra cá, briga pra lá. E foi assim a trajetória do início, né? E essa música aí é justamente por quê? Porque na época do Atlético, né? Essa foi pela segunda passagem dele lá. Ele sempre inovador, visionário, ele fez uma pista de dança toda iluminada. Olha aí. Entendeu? Que isso mexeu muito com a cidade, né? Foi na época da disco. Esse disco do Bee Gees aí, ele é a segunda trilha sonora mais vendida de toda a história. Foram 40 milhões de discos. Olha só, que legal. Em termos de Billboard, ela só perde para a trilha sonora do Guarda Costas, né? Que emplacou mais
E como líder da Billboard, porque foram oito músicas desse álbum atingiram o top da Billboard. Só perde pro álbum Bad do Michael Jackson. Olha só. Né? Os caras são fracos também. É, né? Então, foi uma fase assim, uma fase de ouro. Claro, que claro. A gente não pode deixar passar. Jamais, jamais. E homenageando também teu pai, pô. Com certeza, com certeza. A razão principal de você estar aqui, principalmente estar nesse ramo musical e tal, tal, tal. Que irmão também já falou, é DJ e tal, mas e aí, quero saber das influências. Além do seu irmão, teve mais influências? Conta, tem algum lance inusitado? Artistas que trabalharam com vocês? Uma das coisas que são inusitadas, né? Super abraço pro meu amigo Iraí. Opa, Iraí Campos! Iraí Campos. Tá devendo a segunda participação aqui no Batendo Prato, porque a primeira a gente perdeu o arquivo. Então, no começo da carreira do Iraí, ele chegou até a cogitar em trabalhar lá no... Olha que legal. No Atlético, né? Ele chegou, acabou não dando certo, mas isso foi confidenciado dele para nós. Lógico. Que ele falou que tentou trabalhar e não deu certo, né? Olha aí. Você vê uma história, você vê o Iraí, grande empreendedor. Grande empresário. De casa noturna, nas lojas e tudo e mais. Olha só que bacana. Fera, hein? E depois rolou um arrependimento? Puta, não contratamos, olha aí. A gente virou muito amigo, sim, né? E quer não, o mercado, ele caminha sempre junto. Lógico. Sempre junto. E o importante é que são amigos até hoje. Ah, isso que com, é um respeito, certeza, né? com certeza. É meio que uma sina que você estava falando do seu pai, né? Pra gente, né? Trabalha certo, faz certinho, vai alcançar os objetivos, não precisa atropelar ninguém. É o legado que ele deixou aí para quem o conheceu, para nós que somos família, né? Uhum. Faça as coisas de forma correta que você alcança. Você não precisa de usar de baixo expediente para atingir aquilo que você acha que você merece. E fora isso, Deus está no controle de tudo. Sempre, né? Exatamente. Sempre. Tá ouvindo aí, ô amigo? Estou ouvindo. É isso aí, não fica passando rasteira nos caras aí e tal. Não, sempre aqui, sempre aqui. Ó, vamos tocar mais uma música aí, Robson? O que é isso aí? Isso aí é uma outra época do Atlético, Voga Mesa. Olha só. Isso aí é... Isso, na época, foi a época que o pessoal ia dançar de patins, né? Total. Inclusive tem uma história, né, que na época, pelas influências que o Braga tinha na região, em Osasco, a Avenida Autonomistas, desde o Shopping Continental até onde é hoje o Walmart e tudo, aquela avenida ela ficou fechada para um passeio. O pessoal todo descendo de patins. Aquela avenida lá. Que legal. Aí tinha os campeonatos, né? Veio o pessoal de São Paulo, teve corridas. Foi muito, uma coisa muito legal que aconteceu. Tinha a época de jogar rollerball, né? Tinha rink de rollerball dentro do Atlético. E marcou bastante, né? Então, isso ainda não era nome Rapsódia, então? Não, isso tudo aconteceu no Atlético, né? Tudo aconteceu no Atlético. Aconteceu no Atlético, né? O Rapsódia, ele veio bem depois. Eu vou até contar mais uma história bem legal. Vai. Quando o Braga, ele comprou o terreno do Rapsódia, né? Que ele começou a construir, ele tava... Não tinha terminado, né? Aí o pessoal do Atlético chegou e... Falou, eu quero o clube de volta. Ué? E não estava pronto o Atlético ainda, né? Aí eu sei que essa história, super abraço para a família Colino, né? O seu Guido era o presidente na época do Atlético. Mas eles sabiam que estava montando? Eles descobriram. Ah, eles descobriram. Aí, mas a intenção do Braga não era sair do Atlético, entendeu? Não era sair. Só que também ele sempre... Falou, eu não posso tomar outro tombo de novo. É engraçado como é a vida, né? Tomar tombo pode. Construir um negócio pra si... Pois é. Então, uma coisa engraçada foi que na época da inauguração do Rapsódia, né? Ele alugou um helicóptero. Olha aí. Ele já não tava mais no Atlético. Alugou um helicóptero, colocou 500 mil panfletos dentro do helicóptero e jogou lá de cima na cidade inteira. As piscinas do Atlético ficaram tudo lotadas de panfleto. Vem aí, Rapsódia, todo mundo... E aí tava escrito assim nas beiradinhas, não jogue esse panfleto em vias públicas, né? Soltar do helicóptero pode. Nossa. Joga na piscina do clube em via pública. Não foi uma coisa assim proposital, mas foi engraçado, porque as do Atlético, do Cobra... Nossa, não teve quem não ficou sabendo. Lógico. Aí, é uma história que não teve quem e não aí, ficou sabendo. E o Rapsódia já veio com essa proposta de ser uma casa três andares, ter todo esse diferencial de pistas, ou ele foi acontecendo gradativamente? Não, o Rapsódia, quando veio a ideia do Rapsódia, né?
Inclusive, eu vou falar o que significa Rapsódio. Por favor, vamos lá. Rapsódio, muita gente não sabe, né? Alguns sabem. Rapsódio foi um filme que o Braga assistiu com a Elizabeth Taylor, que marcou muito ele, né? Ele falou que assistiu 7 vezes. Caramba! Né? Chegou a assistir 7 vezes. É um... E Rapsódio, ele significa músicas em geral. Quando até chegar no nome Rapsódio, até chegou no nome CCRB. CCRB? Era pra ser CCRB. Aí ele mandou pintar na cidade inteira, vem aí CCRB. Aí, aí quem sabia, né, perguntou, o que é isso? É Congregação Cristã Romana Brasileira? Não, era César, Cristina, Robson e Braga. As iniciais da família. As iniciais da família. Só que aí foi quando ele realmente encontrou o nome Rapsódio e é o nome que marcou. Pô, que legal. Influência bacana, que se dependesse de mim, então a banha se chama Brasileirinha. Ainda bem que não seguia essa influência. Agora, vamos lá. E essa pegada aí do clube? Porra, era um clube em Osasco, não, menosprezando a cidade, pelo amor de Deus, não é isso. Mas, porra, em São Paulo não tinha um clube dessa forma na época, né? Nem quando seu pai fez lá aquela pista grandona, tal, iluminada. Então, quer dizer, era um cara que gostava de ousar numa cidade vizinha e fazer com que o pessoal daquela cidade, inclusive muita gente de São Paulo também ia pra lá curtir. Sim, ou sim. Seja, fazer, pô, não precisa sair daqui da cidade pra curtir uma boa iluminação, um bom som, porque tem tudo aqui. Então, quando foi inaugurado o Rapsódio, né, a proposta de 3 andares, isso aí era uma coisa inovadora, muito inovadora. Assim, existiam casas que tinham ambientes, mas 3 pavimentos com 3 tipos de som, entendeu? Tudo independente. Então, era uma coisa assim, bem nova. Isso aí foi uma coisa que ajudou muito a segurar o Rapsódio, além de todo o cuidado. E também aquela época, né? Aquela época era uma época de ouro, né? Sim, era sim, bem, sim. As coisas eram muito mais fáceis, né? E de certa forma, se um espaço, um estilo não tá bem, o outro tá legal, aí a pessoa conhece, o outro faz, né? Exato. Porque, pô, vocês... Pô, vamos tocar mais uma música aqui pra gente saber? Olha aí. Sensacional, hein, rapaz? É, isso aí tudo é... O que tocou antes foi o Vogamesa, né? O Vogamesa é um sucesso de 80, né? A época dos patins. Aí, essa aí é a época de 82. Já tá pertinho de chegar no Rapsódio. O Rapsódio inaugurou em 84, né? É a época que tinha as equipes de black, que o pessoal montava e ia dançar no salão. Sim. Inclusive, uma coisa interessante, né? É que o trabalho nosso, ele sempre... nós não encontrávamos dificuldade. Por exemplo, você fazer um baile black, entendeu? Um baile black, assim, porque a frequência maior era de black no Atlético. Mas se é uma pessoa, um branco, não tinha problema nenhum. Sim. Entendeu? Isso, sim. Isso é uma coisa que sempre... A mesma coisa nós passamos pela época dark, né? Em 86, que nós fazíamos os bailes dark. Quem andava de dark tinha medo de apanhar. Onde andava aí, que tinha o negócio dos carecas e tudo mais. É. Lá no Rapsódio, o pessoal ia lá e sabia que ia de boa, que não acontecia nada. Olha que legal, mano. Então é uma coisa que a gente sempre prezou pelo bem das pessoas também. Inclusive, falando nisso também, tem uma história que o pessoal respeitava muito o seu pai e até por isso permitia aos seus filhos irem, porque sabia que, pô, tava lá o seu Braga, que dava um conselho pra molecada. Como é que é isso? Ele falava mesmo? É, uma coisa assim, inusitada e rara. É. Você chegar numa balada assim, uma balada lotada, o pessoal dançando no calor, aí você pega e... para o disco. Aí entra lá o seu Braga, pega o microfone e fala lá por cerca de 10, 15 minutos direto. Caramba, velho! Fala, e o que é mais legal, o que era mais legal é que o pessoal respeitava, entendeu? Respeitava demais, e isso aí foi uma marca dele até onde ele trabalhou. Que legal, velho! Verdadeiro mestre de cerimônia. É, você vê? Vai tirar. Outra coisa, ele recebia todas as pessoas na porta, fazia questão de cumprimentar, de falar, ó, não vá arrumar confusão. No Rapsódio, no começo, né? No começo do Rapsódio, não podia entrar de tênis, não podia entrar de camiseta. Olha aí. Entendeu? Fazia tudo aquela linha. É. Puta, eu já me fudi muito nesses negócios aí, velho. Porra, velho. Horas na fila. Ah, o seu tênis hoje. Caralho, eu só tenho esse tênis. Não, beleza, não vai entrar. Mas é verdade, é verdade. Porra, é verdade. Meu. Então, que foda, hein? Eu tinha Lecheval, o tênis do Baiana.
Você lembra da época do chinesinho? Lembra de tudo, amigo. Lembra não, eu usei. Fui, que chute. Que chute. E tudo. Não fui de que chute pra balada, mas... Bamba cabeção. Bamba cabeção, exatamente. Até na época dos Malak. Os Malak tem gente que não lembra, aquele... pretinho e vermelho, quando eu curtia lá os baile função. Lembra? Lembro. Os caras não lembram. Então, essa música aqui, eu separei ela, inclusive, né? Que ela é... Falar uma curiosidade sobre ela, né? O Roger, líder do Zap, né? O Zap era uma banda que... Eram cinco irmãos. Cinco irmãos, assim como os Jacksons, né? Cinco irmãos também, né? E o Roger usou aqui o Talk Box, né? Você sabia que o Talk Box, né? Ele é uma coisa que acho que muita gente não sabe, né? O Talk Box, ele foi introduzido pelo Peter Frampton. Ah, é? Que é um cara de rock. Porque ele era pra ser um pedal de guitarra, isso aqui, né? E é a marca do Roger, grupo do Roger e do grupo Zap, né? Que é fazer essa voz, usava um caninho na boca, pra poder fazer esse efeito que inverte a voz, o né? Dá um fez. Tem uma parada parecida? Tem, o Akin faz. Porra, super abraço, Akin, tá acompanhando, hein? Tá acompanhando, mestre Akin, você tá devendo visita aqui, já falou que vem, não vem, mas vai vir que eu vou te buscar aí. Aí você vai trazer essa pirueta aí pro Anderson chupar aqui na hora. Fora, pô, é só pra você pôr a boca, você gosta, pô. Fica aí, pôr uma boquinha. Não espalha, minha mulher tá ali. Exatamente. Tá vendo ali, ó? Ai, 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 tô vendo. Uma outra coisa que é legal falar, né, é a respeito da família Braga, é essa pequena palavrinha chamada família. Eu vou falar o porquê. Você vê o sucesso que chegou, o Zap e tudo mais, sim, né? O que que aconteceu, né? No final das contas, em 99, o Roger, ele foi assassinado. Sim. Pelo irmão. Pelo irmão, né? Pelo próprio irmão. Você vê como é que é uma coisa. Isso é... A família sempre é a base. É uma coisa muito importante. É uma coisa que o Braga sempre falava. Vocês andem pelos caminhos corretos. Meu pai... Outra coisa legal é que ele incentivava o pessoal a não beber. Olha aí. Você vê, O baile tem que fazer exatamente. Não, ele incentivava as pessoas a não beber. Não exagere na bebida, não beba. Entendeu? Pode, e sem contar... Eu estou contando da história, né? Sempre foi uma pessoa que lutou bravamente contra as drogas. Legal. Sempre ele pegava o microfone e uma das coisas que ele falava era combatia isso, porque sempre pensando no bem das pessoas. Lógico, importante. E porra, a música faz o bem, né, meu? A música te leva pra qualquer lugar, não precisa de droga, não precisa de coisa nenhuma aí. Mas tem pessoas que não se tocam, tem uma pessoa aqui do meu lado, que veio aqui numa confraternização da van e encheu a água. Champanhe, hã? É, esta pessoa está aqui quietinha. Eu fui influenciado por um outro programa da grade, da Champa. Caramba, exatamente. Vai rolar pergunta sim, quero mandar um abraço aí, Alex Lima. E aí, irmão, tudo bem? Alex Lima, Cristiano Super Domingues, brother. Paulo Sérgio Bezerra, DJ Mauro Silva, Cris Irayama, Luiz Alberto Rocha, temos aqui também a Michele Cássia, Matheus Martins, Bruno S. Nunes, blá blá blá, putz, tem nome pra cacete aqui. Ó, então valeu, daqui a pouco a gente vai responder as questões aí. Vamos aí, tem mais uma música, mestre? Ó. Estamos subindo aí. Já estamos chegando aí. Essa aí já é no final de 82, né? É esse África Bambata, né? Foi um tremendo sucesso. Inclusive, isso aí serviu de inspiração, né? Pro funk do Rio. Sim. Serviu como funk melody, né? Exato. Esse sucesso de 82 aí. Você vê aqui, tem os samples do Kraftwerk, né? Total, né? Tem inclusive o arranjo do Ennio Morricone, né? Que era um grande arranjador italiano, né? Misturados com as músicas aí do Capitão Sky e outras bases aí. Foi um tremendo sucesso na época do Atlético também, antes de chegar no Rapsódio. Nessa época você já tocava ou você dava uma Ficava gançando, né? Ficava só olhando e tal. Aí quando não tava o César ou o Carlinhos, né? Que tocava lá também. Aí eu pegava, ia lá, mexia e estragava uma agulha aqui, outra agulha ali. Mas então, né? Nessa época aqui, né? Mas rolava um incentivo ou desincentivo? Existe essa palavra, professor?
Desestimular. Desestimular. Existe uma desestimulação? Não, não, muito pelo contrário. Não. Toca o puteiro logo aí? Ah, sim, sim. Ah, o seu pai falava, olha, as menininhas podem vir aqui, porque só os nossos filhos aqui vão fazer a limpa. Tô sabendo. Então, mas não rolava então. Rolava se o que for, seu pai incentivava você alguma coisa, ou o que você quisesse ser, seria. Vou perguntar pra você, porque eu um dia quero ter uma oportunidade de trazer aqui o César, e eu pergunto a ele, no seu caso. Ah, o Braga, ele sempre incentivou, em primeiro lugar, a trabalhar no negócio da família. Legal. Né? Mas uma coisa que eu agradeço a ele muito é que ele sempre pegou no pé e falou, ó, bom, eu sou, graças a Deus, formado, né? E muito graças a ele também, né? Que ficava no pé e não abria mão dos estudos, legal, de tudo. Meu, legal. Então, é, não, a vida, ela não foi uma brincadeira, lógico, né? Exato, sempre, exato. A gente sempre foi, a gente sempre batalhou, acompanhou toda essas dificuldades aí, né? Essas dificuldades até chegar no Rapsody, pô, é... Até chegar e até que o negócio se transformar. Quer dizer, o investimento todo tem que ser pago, até que o negócio vire. Existe um grande trabalho, né? Exatamente. Você fazer... Muitas pessoas acham que fazer baile é fácil. Acham que o baile só acontece naquela hora. É, acho que o baile... O que eu vou fazer baile? Bom, é o sábado e o domingo. Não é o sábado e o domingo. Exatamente. Você tem a segunda, terça, quarta, quinta e sexta que você trabalha para poder trabalhar o sábado. Exatamente. E é o trabalho maior. Exatamente. É o trabalho atrás maior. Atrás das cortinas, que ninguém sabe de nada, as pinças, as taxas, os problemas, a bebida que você bebe, a pessoa que limpa, enfim, todas as... O banheiro das meninas, que sempre é mais sujo. Porra, o banheiro das meninas sempre é mais sujo do que o dos homens. Já reparou? É verdade. Mulherada é porca pra cacete, velho. É verdade. Puta que pariu. Verdade. Hã? Olha, uma outra coisa legal aqui. Essa época aqui, super abraço pro grande amigo Silvio Miller. Pô, Silvio Miller. Um abraço também pra Mila Malui, que legal. Ela tá acompanhando o programa também, isso, esposa do Grego. Exatamente. Fotógrafa, entendeu? Né? Nessa época aí, eu cheguei a acompanhar, né? Quem ia mais era o César, né? Mas cheguei a acompanhar, a gente ia lá no Ibirapuera, na antiga Tifon, né? Com o Machado, com o Grego e com o Silvio, para buscar as fitinhas de rolo. Entendeu? Pegava as fitinhas de rolo com os lançamentos. Vocês faziam lá parte também desse rolê então, que os caras tinham que comprar as fitas para poder tocar? Com certeza, tal. Os que lançamentos legal. Que... Porque na época o acesso a discos, né, era muito difícil. Sim. Não existia a Galeria 24 de Maio, isso, entendeu? Então, chegava muito restrito essas coisas. Eram poucas pessoas que tinham. E a gente, pela proximidade e amizade que tinha com o Grego, né? A gente já pegava direto lá as fitas. Lógico que não vinham 10 discos, vinha um disco de cada, né? Na época era difícil, né? Muito difícil. E a gente ia pegar lá com eles lá. Super abraço pro Silvio aí, teve muito aqui bem. Esses dias. Tremendo brother. É isso aí. Bom, o que nós vamos tocar mais aí? Bom, deixa eu pegar mais uma aqui, peraí. Aliás, África Bambaataa, que já esteve aqui nos estúdios da Ban. Eu vi. Exatamente, né? Eu vi. E que, porra, o YouTube, depois de 2 anos, bloqueou o vídeo, hein, meu? Que mesquinharia esses caras, essas gravadoras aí, viu, meu? Puta que pariu. Vamos lá. O que nós temos aí agora? Bom, vamos ver se você conhece isso aqui. Vamos ver. Eu, a minha entidade aqui que fala aí, amor, é que ele ouve pra bom, caralho. Eu até tava comentando com ele aqui que isso é, ele não pode passar em branco. Ah, esse aí é... esse aí. É, não fui eu que disse essa piadinha. Foi aquela menina ali. É novo esse cara aí? Ah, esse aí, a história dele é fantástica. Foda, né? Não pode ficar fora de nenhuma conversa sobre música. Porra, é. Michael Jackson, ele realmente reinventou a música, né? Pode-se dizer assim, por tudo aquilo que ele criou, das coreografias. Pô, isso é uma coisa assim, é uma coisa assim fantástica, né? E nessa época aí, você já apavorava lá o... Você já estava tocando nessa época ainda? Não. Essa época ainda não tinha o Rapsody. Ainda não tinha o Rapsody. Puta, pode que, exatamente. Ainda ele só estava apavorando. Estamos chegando no Rapsody. Estamos chegando. Isso aí é final de 82 também. Eu coloquei ela. Rapsody 84. 84. Muito bem, exatamente. Então, eu coloquei essa música aí, por quê? Para representar o que significou o Michael Jackson na música, entendeu? O Michael Jackson, ele tudo que ele fez... Bom, ninguém ganha 41 Grammys em carreira solo do nada. Esse disco aqui, quando ele foi lançado, a primeira música dele que lançaram foi The Girl Is Mine. E isso trouxe até um certo receio, né? Sobre o disco, sobre o que seria o Michael Jackson. Porque era uma música mais lenta, né? Embora tinha parceria com Paul McCartney,
Então, ficaram até meio desconfiados se esse disco ia acontecer. É. Só que aí, logo na sequência, lançaram o Billie Jean. E essa foi a terceira. Esse disco aqui foi, é o disco mais vendido da história da música. Mais de 110 milhões de cópias. É muito disco, né? Númerozinho fraco, né? Pra você que tá aí falando que é produtor vendendo aí seus 30 tracks no Beatprox. Puta, né? Mas, continue, porque você pode se tornar um Michael Jackson. Ah, com certeza. É. Olha só. Não nessa vida, mas tudo bem. Ele teve aqui no Brasil, em 93, um show no Morumbi, eu fui lá. Eu fui lá e falei, não, vai vir no Brasil, tem que estar. Eu sabia que no Brasil, ou eu assistia aquela vez ou não assistia mais. Pô, eu lembro do show, eu cheguei lá, o show era 8 horas da noite num domingo, eu cheguei lá às 7, 8 horas da manhã. Aí eu cheguei, fui no campo e tal, eu era a terceira pessoa na grade. Caramba, velho. Na hora que veio aquela... Quanto tempo você ficou? Ah, fiquei um dia, fiquei meio dia lá inteirinho. Puta, eu cheguei das 8 da manhã, o show começou 9 da noite. Você tava lá na frente? Tava lá na frente. Também na hora que veio aquela plataforma com ele dançando, pô, dava pra ver até as manchas no braço dele. Mano, se existisse selfie na época, você tava bem, velho. Ah, o pessoal tava marca bem, lá, tá bem. Vamos fazer uma selfie. Mas é, realmente é um grande... E meu pai era fã desse cara. Ah, quem bom, quem não, não é fã? Quem não é, né, velho? Quem não é fã? Quem não é fã do Michael Jackson? E é engraçado, eu, como muitos, né, dizem que, qual que é o cara? É Michael Jackson, mas detesto pop, né? É estranho, né? É um negócio tão estranho, né? Porque a pessoa, qual que é o cara, o pica das galáxias? Michael Jackson. Tá, e você gosta da pop? Não, nem fudendo. Não toco pop. Não é estranho isso, Anderson? Super. É porque o cara, ele sobressaiu a linguagem do pop, né, cara? Sobressaiu. Quando o cara sobressai, é outra palavra. Vira uma etiqueta, vira um símbolo, vira, sei lá, qualquer coisa. É uma marca. O nome mais acessado, se você procurar as estatísticas, é o nome que tem maior acesso na história da internet. Bom, não tenho o que dizer de tudo que foi o Michael Jackson, tudo que ele trouxe para a música. Você vê os artistas hoje, né? É Chris Brown, é Justin Timberlake, tudo se inspirando nas danças e tudo que ele criou e tudo que ele fez. E, né? E não adianta, você ouve a porra da música, você não consegue ficar parado. Você ouve, você... E você vai lembrando, né? Nossa, velho. Você pega aqui, tem rock, tem tudo aqui nessa música. Como é que o cara faz um bagulho desse? Pega aí, tem um... E isso lembra também muitas noites de terror, que eu vou falar aí na frente também. Aí já é época. Vamos aí, segue o enterro aqui. Deixa eu pegar mais uma aqui. Robson Braga ao vivo hoje no Batendo Prato. Olha isso aqui. Também é fraco. Ia dar mais um toque aqui da galera do chat, mas daqui a pouco eu vou... Aliás, deixa eu ver se já cabe uma pergunta aqui pra você. Não sei se ele fez uma pergunta aqui também no modo cronológico. Eu vou deixar essa pergunta aqui, Alex, pra depois. Porque a gente tá subindo aqui, fazendo lance cronológico, e aí eu acho que vai cair bem essa questão. Você que quer fazer pergunta também, põe aqui. O Anderson Farias é que tá moderando, ele vai ver todas as perguntas aí, vai me passar. E aí? Isso aqui já estou de olho. Isso é uma música. Essa música aqui é de 1982, mas ela já faz parte do Rapsódio. Ah, é? Essa época aí é uma época do break, né? Você lembra dos break? Pô, lógico, claro. Os break. Eu não sou o cara. Você dança? Olha, como é que a não, gente... Dança ou não dança? Não, a gente engana, dança, a gente porra. Engana, a gente não, engana. Porque, então, exatamente, porque eu... Mas eu era só nessa ó, época... Olha como é que eu danço. Não, mas nessa época eu era louco pra aprender a dançar que nem os caras. Quem não era, né? O pessoal dançando break era algo assim. E também isso é uma coisa que o pessoal, quer queira ou quer não, né? Muita coisa foi puxada até do próprio Michael Jackson, né? O foda. Malcolm McLaren, um dos ícones dessa época aí, ele, uma outra coisa interessante, ele é um cara que ele foi conhecido mais porque ele era o mentor do Sex Pistols. Você vê que coisa assim, como é a música, né? O Sex Pistols era uma banda de punk rock, vamos falar assim, né? E era onde ele foi mentor, produtor e tudo mais. E aí, ele, nos anos 80, ele pegou e estourou com essa linha aqui. E foi um dos precursores do Scratch.
Perfeito, exatamente. Que fez ele foi um dos primeiros a fazer scratch em toca-disco, em disco, né? Esses scratches aqui, sim, ó. Sim, sim, sim. E mais pra... hoje é uma febre, né? O pessoal gosta bastante. Nego, mas tá aqui, é uma das fontes aí. O nego viu isso aí, viu, e aí viu. Que é isso? Caramba! Pois meu Deus, como é? Por onde faz? Onde não faz? Como é que faz? Que barulho que é esse? Tá com defeito disco? Espera só um pouquinho, ó. Esse é o Batendo Prato aqui na Ban TV, a TV da música eletrônica. Segura aí! Batendo Prato na Ban TV, a TV da Música Eletrônica, o que, que você vai colocar agora pra gente, amigão? Aí já é Rapsódia. Vai! Olha aí, cara! Essa época aí é uma época fantástica também, da época começo de Rapsódia. Certo. Época que o pessoal andava de roupa colorida, tinham as casas em São Paulo aí, tinha o Radar Tantã, a Raio Laser, né? E tinha o Rapsódia. O Rapsódia, nessa época aí, tinha eventos sexta, sábado e domingo. 3 mil pessoas em cada evento. Caramba! Isso que eu ia perguntar. Então, os três andares comportavam essa faixa de 3 mil pessoas? Olha, se eu falar pra você que comportavam, eu acho que não, mas mais cabia. Hoje pode falar, hoje... mas... Entrava lá no dia, gente? Nossa, que as legal. Escadas paradas, entendeu? Era coisa assim... Uma mágica, sim, assim, sim, né? Sim, sim, o pessoal, sim, sim. E o pessoal daquela época, né? Era um pessoal diferente, entendeu? Era um pessoal mais, entre aspas, mais calmo, vamos dizer assim. Era um pessoal que saía realmente pra curtir mesmo, né? O B-52, ele teve em 85 aqui no Brasil também, né? Falando da história da música, né? Eles vieram fazer a apresentação no primeiro Rock in Rio, que eu fiquei com muita vontade de ir e não deu pra ir. Não pôde. Mas tá fazendo 30 anos agora, vai, quer dizer, não vai porque já venderam os ingressos, né? Já venderam tudo, já venderam tudo. Já venderam, exatamente. Mas marcou a época aí, né? Aí já tinha o Rapsódia, realmente. Aí vieram coisas muito legais. Agora a gente vai começar a entrar nas histórias engraçadas. Pô, aí, vamos, né? Mas o Rapsódia também trouxe bandas pra caramba, né, mano? Tô chegando nisso agora. Opa, vamos falar das bandas. Era uma virtude, né? Era uma virtude das casas noturnas, quando se fazia baile de verdade, a gente tocava de tudo, dependendo dos estilos e bandas fazendo sucesso e DJs, enfim. O que vamos aprontar aí? Vamos lá. O que nós temos? Ó. Bom, aí chegamos na época Dark, né? A época que veio posterior. Isso já é remix dos Manos também, né? Super. Isso aí não existia na época. Exatamente. É uma coisa difícil de você conseguir. Tudo na gilete, tinha. Tudo na gilete. Né? Pois é. É justamente sobre isso que a gente tava conversando, né? Porque hoje em dia, né? Hoje em dia você monta um set, né? Você vai, pega o computador e tal. As pessoas, tem pessoas que ainda reclamam, né? Fala que, nossa, mas é complicado, não sei o quê. Pô, a época que eu montava programa de rádio, né? Logo no começo, eu lembro de fazer uma edição, você tinha que ter o edital, o splice, tava lá o rolão Akai, aí você queria fazer um loop pra fazer um medley. O loop, ele não cabia no Akai. O Silvio deve lembrar bem disso também. Aí você tinha que fazer o loop maior, você usava uma caneta Bic, pra segurar fora do rolo, tinha que ter uma pessoa pra ficar segurando essa caneta lá. E aí você ia gravando. Se não desse certo, lascou. Não é que nem hoje, delete. Não. Perdeu ali a edição, tinha que fazer de novo. Fazer tudo de novo. Você ia gravar um set pra tocar numa rádio, sem ser medley, essas coisas. Você começava a gravar, você errava a última virada, não dava pra editar. Você tinha que gravar tinha que tudo de novo. Exatamente. Entendeu? Então... Essa época, quando o Rapsódia começou, ele já... Começou a participação de rádio também? Já existia. Já tinha a participação na Jovem Pan na época, né? Tinha muita amizade com o Tutinha na época. Também tinha participação na Bandeirantes, né?
E um pouquinho mais pra frente, na antiga Nova, FM Record. Exatamente. Entendeu? E aí ali era o antro das casas mesmo, quando o negócio tava estourando mesmo. Né? Exato, as casas tinham, cada uma tinha o seu programa, a gente vai falar aí na frente. E a briga sadia dos lançamentos, quem tocava na frente, quem que fazia, quem aquela, que... Era uma coisa gostosa, era uma coisa gostosa. Eu costumo dizer que no meio falta um pouco de união. Porque se houvesse mais união, entendeu? As coisas seriam melhores, na minha visão. Sim. Entendeu? Sim. Mas a disputa naquela época era uma coisa sadia. Era muito sadio, entendeu? Era uma coisa muito legal, entendeu? E quer queira ou quer não, existia uma amizade, sim. Lógico. Tinha era uma competição, entre aspas. Quero que você fale aqui, que você responda aqui. Porque sei de uma história, quem é que lançou Vanilla Ice? O Vanilla Ice é o seguinte. Vanilla Ice, eu tive com um super abraço de novo pro Dr. Irai Campos. Logo acho que ele volta aqui, né? Vai voltar. Então, eu cheguei lá na DJ Shop, né? Aí eu encontrei lá, tava o Ricardo Guedes. Grande Ricardo Guedes. O Ricardo Guedes era uma figura, né? Aí eu cheguei na loja lá. Aí ele falou, não, ele conversa vai, conversa vem, ele falou, essas músicas aqui foi o primeiro a tocar na rádio. Aí ele tocou o CC Music Factory, que saiu junto. Sim. Aí na hora que tava tocando, aí ele pegou e falou, e essa aqui também. Aí ele colocou o Vanilla Ice. Aí o Irai olhou pra mim assim e falou assim, ó. Falou, o CC Music Factory foi você que tocou. Agora o Vanilla Ice não foi, não. Quem tocou primeiro foi ele. Porque na época tinha as lojas, tinha New Images, tinha o DJ Shop, isso. Tinha as lojas do centro, isso. A Updance, né? E a gente chegava a comprar 40, 50 discos importados por semana. Exatamente. Como se ganhou dinheiro, né? Agora falando de shows, né? Olha só, no Rhapsody, só pra conhecimento, né? Titãs, 3 vezes no Rhapsody, olha que legal. Esteve lá. Ira, o Traje a Rigor, RPM, Metrô, Zero. O Zero, inclusive, quando teve no Rhapsody, foi quando teve o lançamento, que inclusive tá o vídeo rodando na internet aí, que tá o Beto Rivera anunciando e tal. Lançamento do projeto Luzes dos anos 90. Olha só. Foi quando, na época, as luzes eram o quê? Eram aqueles pirulitos, as bolas malucas, entendeu? Aquele era o grande sucesso daquela época, né? Aí tiveram por lá também Biquíni Cavadão, Lobão, isso, o Camisa de Vênus. Pra quem tá assistindo agora, Oi? Pra quem tá vendo agora e tá olhando o ano 2015, fala dessas bandas agora, parece que nós estamos falando dos anos 80, no tempo áureo ali, que as bandas estavam arregaçando, estavam fazendo sucesso e estavam sendo contratadas. É a mesma coisa que, sei lá, contratar hoje nomes como... Fala um nome aí, cabeça. É isso aí. Nacional? Putz, não sei. Como não contratar tem. Nomes de peso da tua... Isso que eu pensei. Pra contratar nomes você da atualidade. Você deixou pra eu falar que não tem. É lógico. É pra contratar nomes da atualidade. Naquela época, então, nós estamos falando de uma casa que estava levando realmente as bandas ali na sua total atividade e que estavam arrebentando. Então, inclusive nesse vídeo que está rodando, que são os melhores momentos do Rhapsody, o Beto Rivera, ele resume bem ali, ele anunciando, né? Que era aniversário do Braga nesse dia, né? Ele anunciando, né, falando o seguinte, que as bandas, elas sentiam alegria e vontade de tocar no Rhapsody, pela promoção, pelo astral que tinha a casa. Então, e também, em relação a contratar, era muito mais fácil, muito mais fácil. Olha, passaram por lá, além das que eu falei, Biquíni Cavadão, Lobão, Camisa de Vênus, Cidade Negra, Gabriel, Claudinho Buchecha, Kiko Zambianchi, Charlie Brown Jr., Planta e Raiz, o Racionais MCs. Inclusive, eu vou contar a história do Racionais. Vamos aqui. Lá. O Racionais, ele teve numa época lá do Espaço Rap, né? E era uma sexta-feira, vamos fazer um show com Racionais. Domingo no parque, estourado, né? Vamos lá. Aí, tal. Chegou o dia do show, mais de 2.000 pessoas dentro da casa. Opa! Tá, o show marcado para 1 hora. Aí, tudo bem, né? E a cabine, na época, a cabine ficava na pista. E quem era o DJ? Eu. Aí você já tava arrebentando. Eu lá na cabine, sim. E tal. Aí tô lá tocando. Aí 11 horas, meia-noite e meia, cadê o Racionais?
Uma hora da manhã, o horário do show. Cadê o Racionais? 1h30, 2h. Você tá brincando? 2h30. Nisso, lá tá voando a torta à direita, né? Você imagina, né? O pessoal que vai no show, né? Lógico. 3h da manhã, 3h30, 4h da manhã, cadê os caras? E nada de celular, de época, nada. Não, aí que nós ficamos sabendo que eles tinham 6 shows naquele dia. Puta que lá merda. Bom, resumindo a história, eles chegaram lá 15 para 5 da manhã. E o detalhe foi o seguinte, é que eles vinham, eles estavam indo pro Rapsódio, e eles tinham um show na quadra da X9. Aí eles passaram em frente à quadra da X9, aí o empresário falou, não, vamos lá fazer o Rapsódio primeiro, depois a gente fecha aqui. Aí eles chegaram lá, fizeram o show, né? Aí... Conseguiram fazer o show, hein? Conseguiram fazer o show, senão tinham quebrado o Rapsódio inteiro. Aí, a hora que eles saíram, no outro dia eu tô assistindo o jornal, né? Aí passa no SPTV, que tinham quebrado a quadra da X9 inteirinha. Puta, que na merda, eu falei, velho. Meu Deus, se esses caras vão fazer primeiro o show ainda lá. Ainda bem que foi lá, né? Caramba, falei, já pensou se eles fazem primeiro a X9, como é que ia ficar o Rapsódio? Você vê como é que são as coisas. Nossa, fora senhora. Racionais, né? Bom, o Mamonas Assassinas é um capítulo à parte, eu vou registrar, assim, tem muita aliás, história. Aliás, tem pergunta legal do chat aqui pra você falar do Mamonas Assassinas, cara. Robson, sim. Como diz o João, sem querer atrapalhar, já atrapalhando, você citou um pouquinho antes a questão de não poder entrar de tênis, de camiseta, como é que foi receber o Racionais numa casa que talvez alguém pudesse dizer, ah, era uma casa de boy, uma casa de grande nível, né, de alto nível. Não teve nenhum problema de receber os Racionais para uma casa daquele porte? Como é que foi isso? Então, como é que viram isso? Bom, é o seguinte, no começo do Rapsódio, realmente teve muita restrição a isso. Mas com o passar do tempo, né, com toda a evolução que teve, pô, você barrar um cara que vem com um tênis, que ele custa mais do que uma roupa que uma pessoa está usando... Exatamente. Era realmente meio complicado. Até o boné. Meu filho compra os bonés que eu falo, pô, você tá retardado. Mano. Não, inclusive a minha esposa, né? Ela tava me perguntando, né? Por que que eu não tiro as etiquetas? Eu falei, pô, se eu tirar a etiqueta... E isso é a mania das pessoas, de não tirar a etiqueta do boné. Porque aí fala que tirou... Eu fui tirar a etiqueta do boné de um amigo meu. Ele falou, não, eu nem sabia. Tá louco, não... Falou assim, se você tirar a etiqueta, aí o boné não vale mais nada. Entendeu? Então, naquela época, o que que acontece? O Racionais também, ele meio que deu uma popularizada. Quebrou também a barreira, tocou em todas as áreas. Ele quebrou. Tocou na Jovem Pan, era uma versão editada, a música tinha 8 milhões, a Jovem Pan tocava 1,5, mas tocou. Ah, tocou, entendeu? Sim, então, aí quebrou muitas barreiras. E naquela época já estava aberto para entrar já. As pessoas, no show dos Racionais lá, existe aquele, um certo, entre aspas, preconceito do público que gosta, do que não gosta. Mas é como eu falei no começo, né? Que uma coisa que foi muito legal na história dos bailes, da família, desde o Atlético até o Rapsódio, foi o respeito. Legal. Bom, para conseguir segurar um público até 5 horas da manhã sem quebrar sem a casa... Sem quebrar nada, velho? Pô, olha, pelo amor de Deus. Foi algo muito sério. É, sorte que os caras não tiveram ali no show, na Praça da Sé. É verdade. Deu uma atrasadinha lá. Olha, teve um show lá também do Fagner, que foi uma outra coisa legal do Rapsódio. Olha umas calcinhas lá? ele não, foi lá você tá pra... confundindo ele... o artista, esse era quem o Vando. É? Ah, o Vando, pô. Caralho. Ele foi lá, que ele foi inaugurar... Wagner é o quê? Qual que é? É o Fagner. Borbulhos de Amor. Um cantor cearense também. Cearense. Quem dera ser um peixe. Essa esse aí, Borbulhos de Amor, essa aí. Essa aí. Ele fez muito sucesso na época, né? E ele sempre faz... Ele é um grande nome da música. Ele foi lá para inaugurar um projeto novo no terceiro andar, que era uma sala VIP, que o pessoal ficou maluco por um tempo lá, porque existiam um monte de mesas, né? Fixas, e cada mesa tinha um telefone. Então as pessoas sentavam lá e você podia ligar para um. Você viu um rapaz sentava lá, viu uma garota do outro lado, aí pegava o telefone, babababá, pegava, ligava, atendia, porque você tinha um mapa dos Ramais. Olha que legal! Então foi uma coisa que marcou muito também. Olha quem só foi no Rapsódio lembra. Eu ia ficar solteiro, quem meu, é? Porque eu não ia ver ninguém. Mas iam te ligar, né, porra? Será? O cara bonito assim, pô, com certeza. Não, porra? Como não, porra? Então, e tiveram muitos shows internacionais lá também, o Ice MC. Era fone paquera?
Era Fone Paquera, o Fone Paquera, exatamente. Nos shows internacionais, o SMC, né? Legal. A primeira vez que o SMC veio no Brasil foi o Rapsody que trouxe. Oh, que legal. Inclusive, nós fizemos dois shows no Rapsody e acompanhamos a turnê por São Paulo, né? Fizeram em Sorocaba, fizeram em Piracicaba e fizeram no Aramaçã também. Show. Né? Os shows que aí. Que você vai? Toca um BG, vamos lá. Deixa eu pegar uma aqui pra nós tocar gente. Aqui. Enquanto isso, tem gente aqui, ó, o Matheus falando, era muito legal o Fone. O Davis Torelli era demais. Rapaziada toda, isso aí já era o Tele 900, já em tempo real, ao vivo, né? Os caras já ligavam pras minas já na. Quem é? Na maldade. Já ligava na maldade, Então, o que nós estamos tocando aí, Robson? Paul Redcastle. Yes. Rainforest. Yes. Isso é uma música muito clássica, muito legal. Que ela. Eu pus essa música aqui, além do gosto pessoal. Também de Elegância e Garbo, hein? Exato. Essa música aí foi para lembrar das festas temáticas que a gente tinha. Dentre as quais, o Garota Rapsody. O Garota Rapsody era um concurso que reunia as moças da região oeste. Né? E tinha um concurso que, legal. Que reunia assim a alta sociedade de Osasco. Que né? Bacana. E muitos convidados. Inclusive, a apresentação de um deles foi pelo Lauro Corona, que era ator da Globo. O Beto Rivera apresentou também em uma edição. O Emílio Surita. Olha que legal. Esteve lá apresentando de terno branco. Oh. Lá, numa das edições, inclusive. Na época tava os menudos do São Paulo, né? Lembra isso? E qual que era o rolê? Fazia uma seleção das meninas para isso, era como se fosse um... Era um concurso, desfile. Desfiles, ah. Tinham as provas, mas muito né? Garbor, não rolava umas camisetas molhadas lá, pô? Não. Tinha um desfile social, o desfile de maiô. Camiseta molhada era da hora, hein, velho? Yeah. A aguinha nos peitinhos ali e tal, aquele esquema, tudo. Porra, era sensacional. Você via, Anderson? Isso aí já foi, não. Já foi mais pro lado do funk. Isso já foi... Não, mas os bailes da espuma era legal. Pô. Ah, os sim. Os bailes da espuma era legal. E você acha que uma sujeira. Você acha que fazia, velho? Fazia. E você acha que nego tava lá por causa da espuma? Queria era se saboar lá com as meninas. É verdade. Pô, é óbvio, verdade. Né, meu? Então, já fui muito. E aí? Fora essa festa temática, uma outra que marcou muito, as pessoas com certeza vão lembrar, a Noite do Terror no Rapsody. A Noite do Terror no Rapsody, né? A primeira festa do terror em casa noturna foi no Rapsody. Olha que legal. Uma parceria direto com o Play Center. Inclusive o material que a gente usava na casa. Era do Play Center. Eles cediam. Porra, então era umas puta cenografia. Era, que eles faziam um negócio os fantástico. Atores, tinha labirintos, pontes, cemitérios. Montavam uma estrutura muito que legal, forte. Velho. Eu tinha muito problema com essa Noite do Terror, porque eu não me assustava com as coisas. Você que assustava os outros, né, Anderson? Literalmente. Então, vinha com a bengala, o cara precisava me agredir. E aí era uma produção bacana lá. Então, era uma produção muito legal. Eu cheguei a trabalhar numa das festas, né? Já mais um pouco pra frente, né? Eu cheguei a montar um labirinto no estacionamento que existia ao lado. Eu fiquei 4 noites trabalhando direto, virando de noite. E montava no estacionamento pra poder chegar no Rapsody. Pra poder entrar. Ou seja, antes de entrar na casa já tinha aquela surpresa. Já tinha o labirinto todo com monstro, ou seja, com um monte de... Se você sobreviver, você vai curtir a festa. Exato. Era mais ou menos isso. Tinha gente que não queria entrar. E olha, era uma coisa assim, astronômica de gente. Viu? Que legal, era muita gente. Era muito trabalho, mas valia a pena. E aí fazia na o quê? Época. Uma vez por ano? Uma vez por ano. Outubro, trabalhava-se muito. Pra usar um dia só. Putz. Era um... Mas... E aí é a história que nós estamos falando, que as pessoas acham que baile é só naquele dia. Olha. Exato. A produção pra se fazer isso, pra entregar tudo legal dentro do consentimento de segurança e tudo mais, né? Exato. E uma outra festa temática também, que marcou muito a história do Rapsody, foi o baile do Havaí e as noites de carnaval e matinês. Isso aí... Ó, tem uma pergunta aqui. Vamos lá. Deixa eu ver, tem uma pergunta aqui. No seu consentimento, claro. Ah, com certeza. Paraná. Que é qual a noite mais marcante para você? Cristiano Domingues. Domingues. Desculpa se é Domingues, mas aqui tá com acento circunflexo. Para você que não sabe o que é o acento circunflexo, você que escreve VC, é o chapéuzinho. Qual foi o show que marcou a sua vida, mais a sua vida lá no Rapsody? O show, sem sombra de dúvida, Mamonas Assassinas. É.
Você ia falar que é um capítulo à parte, por quê? Explica aí pra gente. Porque... Os caras morreram? Não. Não é porque os caras morreram. É porque eu reservei esse assunto, porque tem muita história. Quer contar agora ou quer contar depois? Não, a gente pode até contar agora. Não, né? Você conta o que você quiser. Aqui, vamos fazer o seguinte, vamos chegar um pouquinho para frente. Eu vou contar, Cristiano, o porquê que foram os Mamonas Assassinas. Por tudo que eles fizeram, desde a contratação do show, Até o lance de camarim e tudo. Tem muita história legal dos Mamonas. Então vamos tocar mais uma aí, vamos falar. Deixa eu pegar mais uma aqui. Coisa, exatamente. A respeito dos bares do Havaí e bares de carnaval, você vê como se ganhou dinheiro, né? O Rapsody, ele chegou a fazer mídia na TV Globo. Que legal. Na TV Globo, olha só, hein? Que legal. Mídia do carnaval, anunciando o carnaval, os bares de carnaval. Mídia na Bandeirantes, na Record, tudo na TV. Na Gazeta, até então, né? Todas essas TVs nós chegamos a fazer mídia. Mas na Globo, você falar hoje, pô, a Casa Noturna fazendo mídia na Globo, fizemos. Que legal, velho. Você vê como se ganhou dinheiro, né? Circulava dinheiro, mas também tinha uma entrega, né, velho? A entrega da produção, então, legal, as coisas. Quando nós trouxemos as iluminações novas, né? Os Golden Scan, o Alien. Vou te falar quanto custou o Alien. Eu tenho a nota dele até hoje. A nota do Alien são $56 mil. Sim. E aí nós estamos falando daquela época, não estamos falando de agora. Época. Exatamente. Por mais que fosse um, dois, qualquer coisa assim, mesmo assim é uma puta grana para se falar na Casa Noturna. Eu acho que o grande lance de a gente estar falando isso também é porque hoje se vende muito a festa que é o top número um da revista Bababá, mas que ninguém conhece. Que só aquela mídia que fala que o cara é o top. O legal é quando você faz algum evento que todo mundo sabe que o cara é top. Isso é que é bacana, que é o negócio chama. Verdade. Agora, quando se faz, o cara é o top 1 do Beatport, caralho, só a mãe dele sabe, né? Top 1, não sei dos que, não adianta, né? É né, verdade, Anderson? É verdade. Assina embaixo. Assina embaixo. Aí, se não assina, tava mandando embora. Vamos lá. Tocar mais uma aqui. Por favor, tem que tocar várias aqui. O programa tá sensacional. Obrigado a todos que estão assistindo aí, independente se é aqui no canal da Ban, em meados de... Que dia que é hoje, Anderson? Fala aí. 9 de julho. 9 de julho de 2015. Para você que está assistindo em outra data aí, não sei qual é, quando se participa ao vivo, participa também do chat aqui, vai trocando uma ideia. Falaram aqui, antes de você falar aqui, que U2 Cover era muito bom também lá, hein? Exato. Aí não pode lembrar. Várias vezes o U2 Cover teve lá, né? Que legal. E o U2, quando veio fazer show no Brasil, também foi assistir. Tem que assistir. A primeira vez que eles vieram... Ficou lá na frente também, não deu? Não deu. Naquele dia não deu. Aquele dia não deu, ainda mais que era de quinta. Vamos lá, o que tá tocando aí? Tocando Vídeo Sambari. E por quê? Essa música aí, já nos rolês de 88, essa música é de 84, tá? Só que em 88, né, eu andava bastante nas galerias, pegando discos, né? E eu coloquei essa faixa aqui porque foi o seguinte, esse disco aqui foi o único disco que eu não consegui achar. Sério? De toda a história, todos os discos. Foi com quem? Com o Anderson lá na galeria? Esse disco foi o único disco que eu não consegui achar. Eu não consegui comprar, né? Procurei durante muito tempo, né? Porque é o seguinte, eu costumo dizer que é um tempo muito maravilhoso essa época, porque você imagina, né? Nós chegamos na época do Flash House e tudo mais, 89 e tal, aí você tava tocando e tal, aí você tinha músicas assim como Flashback. Você tinha Malcolm McLaren, você tinha Michael Jackson, entendeu? Então você imagina como era rico, né? Hoje em dia já não é tão assim, né? Hoje tem a linha eletrônica, né? Sim. A eletrônica, só que entre aspas, o eletrônico ele não aceita. Ele é difícil você. Em certas partes, só pra te cortar. Às vezes o DJ não tem capacidade de conseguir encaixar de uma forma legal, seja pelo conceito dele. Só toco isso. Seja porque ele não é um baileiro. Aí você tocou na chave. O principal mandamento para um DJ, ele tem que ser baileiro. Pô, antes de qualquer coisa, ele precisa ser baileiro, exato. Entendeu? Ele tem que entender que ele não pode tocar o que ele gosta, o que ele quer. Sim, entendeu? Sim. Porque se você fizer isso, você não vai fazer pista nunca. Sim, concordo. Nunca. Não, vendo só por gosto. Mas é que cada pessoa gosta de uma coisa, entendeu? Não adianta você chegar por exemplo, você vai fazer uma festa de um casamento. Você foi contratado para fazer um casamento.
Porque rola muito isso também, né? Uhum. Aí você chega no casamento, você vai querer fazer só eletrônico no casamento? Pô, não rola, não, né? Tem condições, né? É, eu também concordo. E digo mais, né? Se o cara quer tocar o estilo dele, toca lá no quarto dele, beleza? Não tem problema nenhum, né? Exatamente. Ou toca naquele clube que só toca aquilo, ou quer fazer aquilo. Ou tem uma padaria do lado da tua casa aí, um cemitério, qualquer coisa que você quer inventar, vai lá, fala pro cara que você quer fazer uma festa e tenta levar o seu público lá. Se você conseguir provar isso, agora, para uma casa de 3 mil pessoas, em que se entende que é festa, velho, pô, tem que seguir ali, né? Tem que trazer o novo, tem que mostrar o que a galera quer, tem que fazer aquela mescla, né, velho? Então, se você olhar, né, o Rapsódio tinha 3 andares, né? Não, você pega as vertentes da música eletrônica, sim, né? Tem gente que gosta do eletrônico até tal ponto. É. Não gosta do eletrônico mais pesado, do trance, da outra linha, né? Sim. Mas, por exemplo, as pessoas elas tinham uma visão que no Rapsódio a gente poderia tocar o eletrônico, o trance. Não, aí não, né? Eram anos, né, de diferença. Uh-huh. Tinha o que tocava, o que era sucesso, os lançamentos, uh-huh, na pista principal. Uh-huh. Tinha o segundo andar voltado para a linha de flashback, uh-huh, que eu adorava tocar lá. Uh-huh. Sim. E o terceiro andar já era um lado mais pro lado pop, aí tocava o axé, tocava essa linha que é pra ter. Toda essa soma fazia o sucesso do negócio, né? Fazia o sucesso. Inclusive o lance da iluminação. Porque você chega nos lugares, meu, porra, velho, eu fico fudido você chegar no lugar, velho. Os caras estão assim, ó. O cara chega e grita lá. Não sei se já reparou, mas é assim. Os caras estão assim, ó. Abreu! Abreu! Aí o cara grita lá pro segurança, pro outro. Aí o cara já mete a mão na iluminação assim, ó. Pá! Aí já fica assim. Pff, pff, pff. É, mas é caralho, verdade, velho. Você entra no negócio, velho. Eu não bebo, mas eu acredito que as pessoas que estão entrando pra se ali, né? Pô, você, né, se habituar com o lugar, vai tomar um drink, não dá, velho. O bagulho já tá tudo assim, o DJ já tá tocando vermelho. Então, é. Não tem o que tinha antes, né, velho? Exato. E luz negra ligadinha, então, a galera vai chegando. Bom, se a gente voltar um pouco mais ainda, pô, e a época das seleções de música lenta, né, no baile? Caramba. Pô, você parar um baile lotado. Isso, nessa época de 83, 84, uhum, início do Rapsódio, era uma seleção completa de 8, 10 músicas de música lenta. Ia bem pra caramba. E como? O pessoal saía pra paquerar. E como? Né? Olha aqui, ó. Esse você acabou de confirmar agora, e como? Exatamente, as menininhas lá não passavam em branco. Exatamente. Aliás, o casamento se tornou com pessoa que você conheceu no Rapsódio, não? Pois é, aí que está. Não, não precisa falar o nome, não. Só quero saber se sim ou não. Não, vou falar. Eu vou falar que é uma pessoa muito especial, entendeu? Eu conheci ela na escola. Na escola? Conheci ela na escola, inclusive ela me deu um fora. Aí eu sei que nós começamos a namorar, né? Namoramos muitos anos, né? E essa trajetória do Rapsódio todo, eu comecei a namorar em 1986. Caramba! Ou seja, eu estou hoje... Mas com a mesma pessoa? Com a mesma pessoa. Que legal! Estou hoje há exatamente 29 anos com a mesma pessoa. Poxa, que legal, que bênção. Foram 10 anos de namoro. E temos 19 anos de casado, temos 2 filhas maravilhosas, uma de 3 anos, M, uma de 12, mandar um super beijo pra Anne Gabriele, que ela pediu pra mandar um beijo. Poxa, pra ela. Poxa, Gabi, olha só, desculpa aqui que o tio falou algumas asneiras, mas é de brincadeira, viu? O tio só fala asneira de brincadeira, não esquenta não, o tio também tem uma de 10 e uma de 16, o tio sabe como é que é esse negócio. E a gente luta por causa deles. Pô, total, total, estamos aqui por causa deles. Não tem, isso não tem preço. É verdade. Não tem preço. Prepara mais uma música aí, patrão, então, vamos lá? O que nós temos aqui? Aí o Anderson não gosta. Ele pode sair daqui, o Anderson. Sai fora. Aí, que isso, rapaz? Aí já é uma época, digamos assim, um pouquinho passando. Aí veio a época do Flash House, né? Sim. E aí já é, entre aspas, um finalzinho do... Hoje é tocado em Flash, como Flash, uh-huh, House. Uh-huh. Mas essa música aí, ela representa muito o New Beat, né? A época do New, sim, Beat, do House um pouquinho mais forte, foi quando vieram o Bomb The Bass, o Yaz, né? Que as bandas, o S-Express, né? Que foi um pouquinho subindo da época do Stevie B, dessas músicas que são mais, entre aspas, comerciais, que o pessoal tanto adora, o Company B, o Overgirls, né? Aí chegamos nessa época aqui, foi quando
os DJs, eles começaram a ter uma influência como produtores, né, digamos assim. Começaram a construir músicas, entendeu? Aí foi, digamos assim... Você quis partir pra essa época? Chegou a partir? Não, eu não quis porque na época, né, na época eu tinha envolvimento com rádio. Uhum. Eu cheguei até a fazer programação na Nova FM Record, né? Que legal! Eu fui programador. Lá. Exatamente. Você falou que seu pai insistiu pra que você fizesse faculdade, estudasse e até agradeceu, inclusive. Você se formou em quê? Me formei em análise de sistemas. Análise de sistemas? É, programador formado. Que legal! Fiz colegial de programação, de computação. Mas também tentou trabalhar no rádio com uma outra pegada de programação que não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Fique bem claro. Não tem nada a ver. Programação de música não tem nada a ver. Não tem nada a ver. E olha, eu vou falar, é uma coisa que realmente dá um trabalho muito, muito grande. Eu parabenizo aos programadores também aí que fazem a programação de rádio, que conseguem atingir os seus objetivos, que é um trabalho muito complexo também, né? Essa época aqui foi uma época de transição, né? Aí... foi quando nós chegamos, e eu vou tocar uma outra já na sequência aqui. Vou tocar mais uma toque, aqui. Toque, por favor. Esse amigo aqui, a entidade aqui, gosta muito das músicas, conhece, sabe tocar direitinho. Um dia, inclusive, posso fazer aqui na... Essa música é linda, cara. Vai chorar aqui, Biba? Vou chorar. Inclusive, faço aqui um convite no ar aqui pra você ver esse cidadão tocar. E se puder, um dia, num bar de flashback, chamar o cara pra fazer uma abertura que você vai ver como que esse cara toca, velho. Nós estamos conversando. Não vê nada, mas, rapaz, sente tudo. Sente ou não sente? Ui. Essa música aqui, o Tagging Up, ela... chegaram no Brasil dois discos desse aqui, né? Na época, na New Images, que era com Batata e com Porquinho. Né, que eram os donos lá, né? Ficava ali em Pinheiros. Um dos discos veio para nossa mão, né? Essa música aqui, ela ficou tocando cerca de 6 meses sem ninguém ter ou saber o que era. Ainda tinha o New Images on the Radio, era isso? Exato. Batata, Porquinho, né? Ele ficou com um disco e um disco ficou com a gente. Sim. Eu lembro de eu ir fazer uma apresentação, na época tinha a apresentação dos DJs da rádio, né? O DJ Spari, não sei o quê. Sim. Aí eu fui fazer uma apresentação na Playboy, aí eu cheguei na hora, eu tava tocando o Les Gender House lá, tal, Big Boy. Aí eu peguei, fiz uma brincadeira e toquei isso aqui. Na hora que eu toquei isso aqui, eu lembro que o Wilsinho, que era o disc jockey de lá na época, aí ele chegou lá na cabine e falou, não, esse disco você tem que me dar. Eu quero esse disco. Ele queria me tomar o disco. E essa música aqui é uma das músicas que eu digo que é um símbolo do Rapsody. Legal. Porque eu lembro quando tocava isso aí, nossa, era uma coisa assim. E a época, inclusive, né, porra, que você... ver isso diretamente, você vê o Alex Lima, que toca pra cacete, vê também. Eu tenho visto pouco, mas tenho visto porque faço uma festa a cada 3 meses, mas também vejo. Nos flashbacks, os passinhos, né, cara? Pô, que pois da hora, é, né, pois velho? É, pois isso aqui é. A galera puxa o passinho, vai que vai. Exato. Você vê aquela onda. Que eu morro de inveja, porque eu não consigo fazer aquela merda, nem a pau. Eu até tento, eu dou uma enganada. Sabe quando o cara tenta e dá aquela enganada lá que não consegue? Dá uma balançada. Sou eu, os caras vão pra direita, eu vou pra esquerda. Você consegue dançar de passinho, Anderson? É que eu não consigo ver o que eles estão fazendo. Desculpa, né, velho? Putz, pessoal aqui é fogo. Então, conte mais. Vamos pular para mais uma aqui, ó. Mais uma aqui. Essa tem história também. Boa. Muito boa, né? Bom, Milli Vanilli. Milli Vanilli. De mentira, né? Exatamente, eu vou entrar nessa história do Milli Vanilli, né? O Milli Vanilli, foi um outro disco que, na época, o Eric B. estava estourado na pista, né? Aí eu lembro que eu tive na loja, né? Aí eu cheguei lá, chegou esse disco, chegaram dois discos dele e dois discos do Inner City. Então, peraí, porque agora nós estamos também na TV Mix Brasil, no Rio Grande do Norte, nós temos que seguir o tempo aqui. Faz um beijezinho, a gente já vai voltar com essa, é rápido, é isso aí, atenção.
Batendo Prato na Band TV, a TV da Música Eletrônica. Nós estávamos falando de Milli Vanilli. Vamos tocar? Aí sim. Aê. Então, essa música, ela fez muito sucesso na pista do Rapsody, né? Quando eu peguei esse disco, eles chegaram na loja, chegaram o Milli Vanilli e o Inner City, Big Fun, né? Big Fun. Que eram, são duas linhas assim, até bem diferentes, sim, mas são do mesmo ano. Essa música aí, ela é de 1990, tá? Aí eu cheguei com esse disco pra tocar na pista do Rapsody, né? O Eric B arrebentando demais lá. A hora que tocou isso aí, vixe, aí foi amor à primeira vista na pista, né? Que legal. E ficou, isso aí dominou por muito tempo. Uma coisa engraçada, né? É a mentira, né? É a mentira, porque eram dois rapazes, né? Que inclusive eu até fiz umas anotações, né? Que eram o Rob Pilatos e o Fabrice Morvan, né? Um francês e um germano americano, né? Que eles que apareciam e tal, só que a voz não era deles. Não eram deles. Né? Eles ganharam o Grammy de 1990 com maior revelação, melhor estreante na Billboard, ganharam o Grammy e tudo mais. Duas semanas depois tomaram o Grammy. Perderam. Tomaram porque foi constatado toda a farsa que era o Milli Vanilli. Uhum. E se tornou uma coisa assim, uma coisa muito, muito cômica nos Estados Unidos. Tudo que falava, fazia piada, colocava o Milli Vanilli, mas não pode faltar numa balada. Com certeza. Não pode faltar numa balada. Exato. Vamos e pegar... também não tem uma outra deles, né, que tenha feito isso. Eles chegaram a fazer um outro sucesso deles, assim, entre aspas, foi... Tinha a música lenta, né? E a Baby Don't Forget My Name, né? Verdade, é verdade. Entendeu? Mas perto disso aí... Perto disso tanto não, é que a música que toca é essa aí, pronto. E tchau. Vamos lembrar do Milli Vanilli, lembrar da piada e tal. E vamos tocar que vale a pena. Vamos lembrar do processo, de tudo. Agora vamos chegar naquela lá que você comentou, que vamos é o Vanilla Ice aqui. Vamos aí tocar um pouquinho. Essa também não tem essa jeito, também, né? Essa também foi... Que também foi outra bronca, outro processo, outra verba. Exatamente. O Vanilla Ice, né? Quando ele veio com essa música aí, eu tive a satisfação de tocar, em primeira mão em rádio isso, né? Quando eu peguei. E tem a história toda que eu já contei. Sim, sim, sim. Que eu já contei, né? O Vanilla Ice, por curiosidade, essa música fez tanto sucesso que na turnê dele, né? Ele fazendo turnê pelos Estados Unidos, quem abriu o show dele era Alanis Morissette. Olha só. Aos 16 anos, ela que abriu os shows dele. Ele foi namorado da Madonna, Vanilla Ice, apareceu naquele livro dela, Secret, né? Uhum. E tomou um senhor processo por causa disso aí, do David Bowie, dos integrantes do Queen, né? Pelo uso do Under Pressure, né? Mas acabou tudo conversado. Tudo conversado. Até conversado eu queria ser processado assim, cara. Quanto você quer? 200 milhões? Mas até 600 milhões. Mas olha, rendeu muito dinheiro isso. E puta música, né? Muito dinheiro. E é música que também é pista, tocou, vai abaixo, entendeu? Não, podem falar o que você tá falando aqui das bonitas e tal, não sei o quê. Você lembra de alguma que deu trabalho pra caramba pra fazer no Rapsody e por acaso não foi de jeito nenhum que você falou, porra? Ah, tiveram várias. Várias, né? Porque nós comprávamos muito, como você disse, o próprio Rapsody comprava 40 discos na semana, não é todas que iam pegar, não, óbvio, né? Não, e você chegava na loja, né? A gente chegava nas lojas, por toda a história, pelos programas, né? Sim, tinha sim. Sempre os lotes já separados. Sim, sim. Só sim, ligava, sim. Vem aqui, tem um lote e tal. Aí chegava lá, você chegava numa loja lotada, pra você ouvir tudo que era música. Aquela época era muito mais fácil. Sim. Então você pegava, você dava uma ouvidinha e tal, legal. Aí entra muito da parte do feeling, né? Uhum. Do feeling. Uhum. Aí você pegava, separava as melhores. Lógico que tinha música que não chegou a tocar, né? Sim. Não chegou a tocar. Ou que não chegou a fazer sucesso. E aquela que a gente tentava tocar duas, três vezes pra ver se ia. Não ia de jeito nenhum. Não ia. Ela é parecida com qualquer outra que tava arrebentando, mas você tocava, você não tocava ia. Tocava e não ia. Não ia, não tinha jeito. Não. Caramba, né, velho? É verdade. Mas isso era muito legal pela questão do desafio também, né? Cara, sim. Vou tentar. Bom, com o programa em rádio,
cidade, você tinha mais chance de fazer, sim, né? Exatamente. Você, é. Mas existia, como a gente comentou, sobre o negócio da rivalidade. Então, se o cara... Ah, essa acho que não vai, não. Não vou tocar, não. O que eu acho, que eu vejo hoje nos programas de rádio, inclusive da própria 97, coisa que eu já falei para o Sombra, é que mesmo estando em 2015, cara, se nós temos a oportunidade de ter um veículo, que é o rádio, que é sensacional, e nós não temos a possibilidade de falar da música que a gente está tocando, por que estamos tocando, as influências daquilo, de onde veio, não vai pegar. Até mesmo os programas de flashbacks, você chega lá e vai tocar uma música do Jim Bohone que ninguém conhece, você não vai conseguir. Não vai. Você tem que tocar ali o hit e aí, teoricamente, a música fala por si só. E antes, nós tínhamos essa brecha nas rádios, né? Ó, tô tocando aqui o lançamento, é uma música nova, é coisa tal, assim, assim, assado. Aí o cara, puta, fudeu. Né? O cara se preparava. E hoje em dia não tá. Então, quer dizer, ainda chega a molecada que é um pouco despreparada, que quer tocar as lâmpadas mais fodas do universo. É verdade. Só ele entende. E que também não comunica. Aí não adianta, velho. Então, e hoje em dia, comentando sobre isso, hoje em dia você fazer uma pista de flashback, devido a como cresceu... Hoje você, entre aspas, tem o tanto que você tem de festas de música eletrônica, você tem de festas de flashback. Sim. Então hoje ficou até difícil você fazer festa de flashback. Por quê? Porque você chega, se você toca só os hits, aí o pessoal vai numa festa, vai em outra, o pessoal cansa. Já, exato, é sempre a mesma porra. Então você tem que estar sempre se reinventando. Você montar um programa de rádio... É difícil, entendeu? Você tem que estar sempre reinventando. E é uma coisa que eu sempre procuro tomar muito cuidado, porque eu acho que as pessoas, elas merecem esse respeito. Lógico, exatamente. Merecem, e não dá para ouvir sempre a mesma... Aliás, uma coisa que eu tenho acompanhado muito, Alfa, Antena 1, cara, os caras têm tocado versões fantásticas, velho. Que eles nunca tocavam. Exato, nunca tocavam, eles exato, sempre tocavam a mesma parada. Exato, então. E agora eles estão tocando as versões... Como você tocou uma versão do Bee Gees aí, que já perdeu o Playboy, o pendrive aí. Né, Anderson? Aqui a gente faz isso, né? É, a gente toma o pendrive do programa. A gente toma o pendrive do programa. Exatamente. Olha, mas tem uma pergunta aqui agora, do Alex Lima aqui, nosso grande parceiro Alex Lima. Super parceiro. Que é o seguinte, gostaria que, se possível, rolar uma pergunta daqui do chat, você respondesse, por favor. A cena flashback mudou drasticamente pelo menos, últimos 5 anos em questão das festas movimento. Como você vê essa evolução e se vê como evolução? Né? É necessário algo na cena? Você acha que dá para fazer algo? Quer dizer, escreveram aqui, trollou aqui o bagulho, não vi, mas basicamente é isso aí. Bom, hoje em dia, como eu acabei de dizer, né? Você fazer... Existem muitas festas. As festas hoje, elas a cena de flashback, hoje ela está entre aspas, né? Ela está assim, carregada. Porque são... Você pensa... Vamos programar uma festa. Você programa uma festa para daqui 2 meses. Eu estou falando isso porque nós temos o projeto Flash House, né? Fazemos de 2 em 2 meses. Vamos programar daqui a 2 meses. Fazemos a festa. Dali a 2 meses vem outra. Você programa, aí quando chega perto da festa, pô, tem 50 festas no dia. Entendeu? Isso não era assim antigamente, né? Então, uma das grandes dificuldades que a gente encontra hoje, né? Eu acho que as pessoas, as pessoas que produzem... E fora isso, né? Hoje, as próprias... Vamos lá, junta uma galera, sai um DJ lá e tal... Vamos fazer uma festa na garagem, entendeu? E isso aí acabou minando um pouco as festas, né? Então, o que que eu vejo que as pessoas, elas têm que ter muito critério, né? Muito critério. Eu cheguei a ver uma postagem no Face, né? De um rapaz que foi fazer uma festa, um casamento. Ele chegou lá, aí tava de bermuda, aí tava de camiseta, aí começou a tocar um eletrônico e tirou a camiseta e nada a ver, entendeu? Nada a ver com a proposta. Então, o que as pessoas elas precisam é cobrar os profissionais, na minha opinião, entendeu? Se ela se propõe aí a um evento, ela tem o direito de cobrar e tem que cobrar. Eu sou da opinião que o disc jockey, a pessoa que trabalha com a noite, ela tem que dar atenção, tem que ser simpática, entendeu? Porque é o mínimo. Porque as pessoas, elas dependem do público. Sim. E as pessoas, elas querem essa atenção. Então, eu acho o seguinte, eu acho que para essa cena, ela realmente dar uma melhorada, também depende um pouco do público. Do público, eles darem uma olhada e estarem cobrando realmente. Se propôs aí numa festa,
vai e observa, entendeu? Observa quem trabalha por você. É, o que você está falando, eu acho que tem muito a ver com a questão da qualidade, né? Exato. Que não é bacana você levar a tua esposa, tuas filhas numa festa, banheiro químico sujo, não tem papel. Exato. É, a bebida servida naquele copinho vagabundo, é, às vezes sem uma manutenção correta, é, o som tá, mas não tá tudo isso. Exato. E, as condições que quem está fazendo a festa está oferecendo, porque eu vejo muitas pessoas sérias, passando por sérias dificuldades, entendeu? Devido a toda essa falta de critério também do público. Então, eu acho que o público também precisa cooperar e escolher melhor, entendeu? Escolher melhor. Hoje também o leque é muito grande, entendeu? Tem muitas casas boas, entendeu? Tem muitas festas boas. E quem promove festa também tem que olhar o seu calendário, entendeu? Olha aqui o calendário, pô, vai ter essa festa no dia, eu vou fazer em outro, entendeu? Porque o espaço dá para todos trabalharem, exatamente, entendeu? É. Só que precisa de uma conscientização do público e também de quem promove, entendeu? E tem também o lance da... Você faz o projeto Flash House já faz muito tempo, né? Já, começou no Rapizódio. Já passou por gerações. Já. Já tem pessoas que já casaram, já têm filhos e de repente filhos já estão indo, exatamente. Então isso tem que contar, né? Pois tem que ser colocado na balança. Sim, sim, sim. Não significa que as pessoas não podem ir conferir o novo. A questão é que não pode se igualar a questão do preço do ingresso pela qualidade de um evento, do outro, pela sua localização, pela estrutura, por tudo que se faz, né? Exato, isso, né? Exato. Às vezes a pessoa, ah, esse aqui tá mais barato, deixa eu ir lá e tal, tal, tal. A história do open bar, que, porra, você chega lá e não é aquilo. Aí você acaba sendo enganado, né? O público acaba sendo enganado. Né? É, o público também, é o que eu disse, o público precisa ajudar. O público não pode querer ser enganado, porque às vezes as pessoas querem ser enganadas. Exato. Esse é um quem cobiça quer ser cobiçada, é, né? Exato, a pessoa, ela tem que ter os critérios. Vamos bater mais papo em cima de música aqui. O papo tá muito sério, chega, não pode ficar muito sério aqui. Certo, Anderson? Vamos acordar aí. Amém. Essa também é boa. Qual é o nome desse sujeito aí? Lee Merrill to go crazy. Morava lá na Zona Leste, lá na Penha. Saiu no disco do Rapizódio. Exato. Então, ia chegar no disco, cara. Vamos falar dele agora. Vamos falar dele agora. Agora tem uns assuntos bem legais também, que é o disco do Rapizódio, o campeonato de DJs. Olha só. Deep Leak. Que revelou só o Deep Leak, né? O Murphy também foi. Ele trabalhou lá, foi uma revelação. O que que é? O Murphy, ele é da região, né? Isso, exato. Ele teve com a gente em algumas festas lá. Hoje é conhecido mundialmente, entendeu? Mundialmente, super abraço para ele também. Já esteve aqui também. Super gente boa, super do bem também. Super do bem mesmo. Toca pouco também. É. Mandar um abraço também pro meu grande amigo DJ Celcinho, o Celminho. Beleza. Que inclusive ele comentou, fez aquele comentário no post que eu te falei. Que fazer o programa com o Ban batendo prato não é programa. É documentário. Opa, que legal. Celminho, é isso? Exato. Ô, Celminho, obrigado, velhão. Obrigado, obrigado mesmo, de verdade. A gente faz o programa aqui para todos nós conhecermos essas histórias aqui que, porra, isso engrandece muito, né, a nossa cultura. É isso aí. Ensina as gerações. Fala aí. Essa música aqui, Lee Merrill, To Go Crazy, esse era o carro-chefe do disco do Rapizódio. Esse disco do Rapizódio, a qualidade dele era uma qualidade, assim, fantástica, né? Inclusive, o próprio Joaquim, ele ensina hoje usando esse disco. É. Ele usa esse disco pela qualidade do disco, das músicas. Eram seis músicas, né? Você levava ele numa balada, tocava as três de um lado e três do outro. Porque as seis eram sucesso, a né? Alegria das equipes de som. Ah, com certeza, com certeza. Das equipinhas pequenininhas, como a minha. Meu, mas é impressionante o que eu encontro de pessoas que falam que tem esse disco. A gravadora enganou a gente, hein? Aliás, ele aqui na Ban mesmo, quando entramos em um dos estúdios, estava ali Edu Lopes, pô, Edu Lopes, tricampeão brasileiro de DJs do Red Bull Freestyle. E aí, Edu, esse aqui é o Robson Braga, Rapsori. Oh, Rapsori, porra, tem o disco e tal, não sei o que, né? Você vê. Foi como bem é que da é. Hora, que legal. É muito legal. Esse disco aí realmente vendeu bastante. Era uma época nova do Rapizódio, né? Passando todo aquele auge, né? Foi uma época nova, um auge novo, um ar novo que trouxe pro Rapizódio.
realmente fez muito sucesso. E era legal o lance dos discos que a gente acompanhava, dessas casas que a gente seguia. Você via a iluminação, a cabine. Exato. A maioria dos DJs com a calça aqui na barriga, no umbigo, né? É. Então, eu vou mandar um super abraço também, mais uma vez, pra Mila Malu. Ah, ela que fez as fotos? Esposa do Gregão. Que legal. Do saudoso Gregão. Super abraço pra você, Mila. Ela, as fotos do álbum, do Rapisode, foi ela que tirou. Olha que legal. Foi ela que tirou, lembra? Foi numa quarta-feira lá no Rapisode, ela chegou, a gente preparou a iluminação, ela bateu todas as fotos lá, bateu foto da cabine, depois nós montamos o álbum. Putz, era um tesão ver aquelas fotos, sabe? Que, porra, pra quem gostaria de tocar numa casa como aquela, olhava aquilo e falava, porra, né? É uma inspiração, um dia eu vou estar aqui. As aberturas de festa, nossa, né? Era uma coisa que arrepiava, isso, né? Aí você preparava aquele clima, na época tinha o Alien, tinha o Orion, aí descia no chão, aquele puta astral. Uma das músicas que a gente utilizou antes de fazer a abertura mesmo, a gente usava o Beethoven para fazer a abertura. Olha só. A Sinfonia de Beethoven. Olha que legal. E era assim, tá no vídeo aí. Você lembra os caras que... Esse vídeo nós vamos tocar no final aqui, para as pessoas que já viram, beleza, mas nós vamos soltar no final aqui. As aberturas lá, Emílio e companhia. O Emílio fez várias aberturas pra gente, as vinhetas, comerciais de rádio, todos o Emílio que gravava juntamente com... Pra você que não sabe, nós estamos falando aí exatamente do Emílio, o apresentador do Pânico, da RedeTV, e depois da Band, mas que sempre foi Jovem Pan e que tinha uma mega produtora. Aliás, estúdio na época era na Overnight, uma época. Ao lado do Paulinho Coragem. Exatamente. Então os caras arrebentavam todas as melhores vinhetas, os melhores comerciais, as melhores aberturas eram feitas pelos caras e não tinha boi. Exatamente. Quem fazia com os caras era porque tava com a bagaça. E o Robson também tava com a bagaça fazendo ali com os caras. Robson, quantas cobras você vendeu disso que você lembra? Olha, sinceramente, isso aí foi uma coisa que não ficou assim. Eu não tive oficialmente dita. Olha, oficialmente dita, falaram em 150 mil cópias. Legal. Mas eu não acredito. Acho que talvez na época, né, pô, era uma época que nós tivemos alguns casos. Eu não sei quantos discos eram pra ter disco de ouro e tal. Mil na época? Que daí teve com o Som das Pistas 4. Não sei se era isso. Mas também não importa. Esquece a cabeça. Vendeu pra cacete, isso que importa. E quem tem, guarda, não vende, não passa, não dá. Você tem? Tenho. Putz, que sorte, cara. Porque às vezes o próprio cara não tem. Eu sei, mas eu tenho. Putz. Depois eu vou trazer um de presente pra você. Pô, traz. Aliás, eu vou aceitar com prazer, mas eu quero colocar ali no Museu do Mês. Eu tenho, aliás, puta que na merda. Agora eu vou te cobrar a vida inteira, hein, rapaz. Eu cobro na cara larga. Prometido no ar. Prometido. Vou te trazer, com certeza. Eu sou testemunho ocular. Testemunho ocular, repórter essa aqui. Olha só, eu tenho um negócio que o Dudu PM deu, que é legal, cara, que você coloca na parede e você coloca as capas dos discos assim, ó. E aí, porra, vai ser do caralho ter o do Rapsódio. Exatamente, eu vou te trazer show um de presente. Bola, um novinho. Eu tenho, sabe que eu tenho as capas do disco da Warrior, da Sound, e é um negócio bem bacana, por quê? Tocava na Warrior e fui convidado pra ir pra Sound. Acabou de sair o disco da Warrior, me fudi. Cheguei na Sound, tinha acabado de sair o disco, me fudi. Voltei pra Warrior, tinha acabado de sair outro disco, me fudi. Não saiu disco de ninguém, você acredita? Vamos fazer os hits do banho. Vamos fazer aqui, vamos então, lá. Nessa época aí eu vou até tocar essa música, deixar essa de fundo. Toca aí. Vou deixar ela de fundo, porque eu vou falar agora de um... Esse ano de 91 foi um ano que teve grandes coisas. O lançamento desse disco, eu digo na história do Rapsódio, da família, o lançamento desse disco. E nós tivemos também participando de um evento da Nova FM Record, entendeu? Foi o evento Dançando na Rua. Dançando na Rua? É, exatamente. Nós fomos tocar lá no AMB, eu e o César, né? Ali no Campo de Marte. Agora, você imagina, né? Um evento feito, anunciado só pela rádio, só com DJs. Aí, eu sei que na hora que eu subi no palco, assim, que eu olhei assim e falei, nossa... Bom, segundo a estimativa, tinha mais de 25 mil pessoas. Que legal, velho. Agora, você imagina você subir para tocar para mais de 25 mil pessoas, 30 mil pessoas. Exatamente, que legal. Entendeu? Um monte de... assim, só via gente sem fim. E foi uma coisa que marcou bastante. E nesse ano também, nós tivemos o campeonato de DJs. Sim. Aliás, nós estamos falando aqui, tem gente postando imagens aqui... Corta aqui pro meu computador, olha só.
Tem algumas imagens aqui, me dê imagens. Olha assim, ó. A capa do Rhapsody do disco, né? The Exato. Best Sound of São Paulo. Ó, presta bem atenção nessa segunda imagem aí. Essa aí. Esse é um luminoso, né? Que era de neon, que ele subia e descia e tal. Que eu vou te contar o que aconteceu. Isso tem tudo a ver com a história dos Mamonas. E aí foi uma outra passagem, foi quando nós retiramos esse luminoso, fizemos uma remodelada, e aí foi a última temporada do temporada, exato. Pô, que legal. Aí hoje o Rhapsody, ele é uma academia. Uma academia bem legal, entendeu? Que atende toda a região lá, uma academia de alto nível. E para quem não sabe, né, muita gente não tem esse conhecimento, o prédio do Rhapsody pertence à família Braga ainda. Que ele legal. Está simplesmente locado. Alugado. Ah. Exato. Eu ia falar do campeonato de DJs, né? Nós fizemos... Pode falar. Acho que ficou no ar. Eu também acho que ficou no ar aí. Quando que volta o Rhapsody? Pode vai, voltar? Fala logo, vai, porra. Olha, o pessoal pergunta bastante, né? A família, ela tá para inaugurar uma casa nova, né? Ali... Bom, então peraí, tem uma pergunta aqui, ó. Paulo Camargo pergunta: e os próximos projetos da família Rhapsody? Pois é, tem um projeto que está sendo encabeçado pelo César, né? Está com o aval de toda a família, vem uma casa nova. Que legal! Entendeu? Ali pro lado da região oeste também, próximo ali da Leopoldina. O mês que vem aí teremos novidades. Oh, bacana! Que legal, velho! Se prepare que vem uma casa com uma proposta bem legal, entendeu? Com muitas novidades aí, coisas diferentes, né? E não vai ser só a linha de flashback, sim. Claro, vão ter, vai abrir com outras propostas, sim, também. Sim. Mas vem para fazer a diferença. Pô, não, que vem, bacana. Não vem para ser mais uma. Que vem legal. Para fazer a diferença. Se tiver todas as informações, posta pra gente colocar aqui na Ban TV, pra gente colocar também no site da Ban, nas redes sociais, em tudo aí. Queremos com fazer certeza. Parte desse acontecimento. Quem trabalha direito é com a gente aí. Vai estar convidado, com certeza. Digno do senhor Braga, isso aí. Exato. Então, nós fizemos o campeonato de DJs nesse ano de 91, que chegaram oito na final, né? Dentre os quais um rapazinho franzino, rapaz pequenininho, com 14 anos, né? Chamado Fernando de Pilique. Super abraço pro de Pilique. Um garoto assim, sabe? Muito do bem. Um garoto que merece o sucesso que tem hoje, por tudo que ele é, entendeu? E quando ele ganhou esse campeonato no Rhapsody, para quem não sabe, o de Pilique, ele é filho único. E os pais dele, o pai e a mãe, eles não tinham condições de ter mais filho. Foi muito difícil pro de Pilique nascer. Tá. E eles só deixaram trabalhar, ele começar, porque ele ganhou o concurso e ganhou para fazer um estágio com a gente. Uhum. Eles só deixaram fazer porque era justamente conosco. Que legal. Por causa do lado da família, entendeu? E o Deep Lake hoje é um produtor famoso, né? Mas você vê a responsabilidade de se ganhar um concurso, como era uma coisa muito séria que a gente trabalhava. Ó. Vou te falar alguns dos jurados que estavam lá. Quem? Olha só. O Grego. Uhum. O Cuca, que até então foi campeão também, mas campeão brasileiro, sim, sim, sim. Né? Exato, participou exato. Do DMC e tudo mais. Concorreu ao Mundial. Iraí Campos, o gringo que era da New Images, da 24 de maio, tá? O Batata, desculpa, da New Images não, eu até troquei, da Up Dance. Isso, o Batata da New Images, o Silvio Miller, entendeu? Tava no júri também. O Ricardo Sarmento, da DJ Sound, além de estar como júri, o irmão estava cobrindo a festa, tá? O Valtinho Bernaca, que era um dos caras que faziam muita performance também. Celcinho Double C, puta também. Merda, olha aí. Está... Ricardo Guedes. Caramba! E Alexandre Medeiros. Ninguém sabia nada nesse júri. Zoado aí. E apresentando, quem estava apresentando, Julinho Mazei. Não precisa falar mais nada. O negócio era bravo, hein, velho? Então, olha e que legal. O Dipilique, ele ganhou o campeonato lá, foi ele ganhou o campeonato fazendo back-to-back usando os discos do Rhapsody. Olha só! Foi muito legal, que legal isso, velho. Muito legal. Ele usou os discos do Rhapsody e o disco do Guedes and the Syndicate. Bobinho! Aí sim, significa que o que vale mais é a criatividade. Mila Maluli está aqui no chat. Robson, obrigado pela lembrança, agradeceu a você. Mila, super, grande super beijo para você. E estamos, quando quiser, sabe que aquelas fotos que você puder trazer aqui vão ser muito bem
recebidas, hein? E perguntaram aqui do Diplick. Nós já fizemos o Batendo Prato com ele, você pode procurar aqui no nosso canal. Se você colocar bantv.com.br/tv, né? /programas, Batendo Prato, vai ter aí os programas, tá? E falaram que ele vai estar aqui no Sonora 2.0, DJ Bera Mix, que está falando que é em Barueri, dia 25 de julho. Então já estamos fazendo aqui comercial, porque o cara é firmeza, certo? Inclusive, essa festa sonora é um projeto que eu estou... estou junto com o pessoal de Barueri. Super abraço pro Nil, que deve estar acompanhando aí, é o proprietário da Evolution. Nós vamos ter esse projeto aí. É um projeto que está sendo feito de 45 em 45 dias, né? E tem grandes DJs envolvidos aí. Que bacana. Nessa próxima edição, inclusive, tem um convidado seu que vai estar lá, que é o Kleber Barri. Olha, que legal. Vai estar lá. Vai estar aqui no Batendo Prato dia 30 de julho, não é, entidade? Confere. É isso aí. O Diplick, o Fernando Diplick, o Anderson, o Andy Cida, que tocava na Overnight. Aliás, acho que no Batendo Prato aqui, o Diplick falou alguma coisa disso aí, não falou não, Anderson, você lembra? Não, era do outro projeto dele, do Batucar. Ah, era outro projeto? Era... Tá bom. Pega nada, é mesmo cara, o Diplick é o mesmo, não muda nada. Vamos tocar mais uma música, Robson? Qual que agora, eu vou tocar agora? Agora nós chegamos no capítulo show aqui, né? Aí... Agora, essa história aí, Mamonas Assassinas no Rapsódio. Mamonas Assassinas é uma banda que fez o sucesso que fez, né? Uma coisa assim, astronômica. Mais de 3 milhões, 4 milhões de discos vendidos, entendeu? Foi realmente um cometa, né? Eu lembro quando começou a tocar essa música aqui, eu peguei justamente o Vira, porque essa música começou a tocar na Jovem Pan. Aí eu estive com o César, né? A gente pegou o disco e estávamos na cabine no segundo piso, num sábado de tarde, né? Aí começamos a ouvir e tal, aí nós chegamos e chamamos o Braga. Chega aí. Porque a gente só chamava Braga, César, não chamava pai, chamava Braga. Porque a gente tinha sempre muito esse lado de amizade, entendeu? A gente sempre trabalhou junto. Então, Braga, chega aqui. Aí o Braga chegou, falou, escuta isso aqui. Aí começamos a tocar, né? Falou, ó, vamos trazer esses caras aqui, que esses caras vão estourar. Aí o Braga, o meu pai ouviu tal, falou, bom, vamos ver. Nisso, eles estavam começando a tocar. Chegou na segunda-feira, meu pai pegou, foi procurar. Ele procurou, conseguiu chegar num cara que ele tinha 3 datas do Mamonas Assassinas. Porque até então, um cara que era pouquinho visionário, chamado Manuel Poladian, ele comprou mais de 500 datas da banda. Ele comprou as datas, quando a banda gravou o disco, ele foi lá e comprou. As datas pertenciam praticamente todas ao Manuel Poladian. Exato. Então, esse cara, ele tinha 3 datas. Aí, eu sei que numa briga assim tal, vamos fazer o show tal, o cara queria, na época, 11 mil pra fazer. Aí, ficou naquela briga tal, sei que essa data saiu por 9 mil. Isso em números, né? Falando em valor de cachê. Aí fechou tal, assinou o contrato. Olha, passaram 2 semanas disso. O Mamonas Assassinas fez... Olha, só se falava de Mamonas Assassinas. Em qualquer lugar, estourado. Aí o cara me liga lá pra falar com meu pai e fala assim, Braga, não vai rolar o show. Ô, louco, velho. Aí o meu pai virou pra falar, como não vai rolar o show? Falou, ó, pelo valor que você pagou, não dá pra rolar. Nossa, a data, você não achava Mamonas Assassinas por menos de 80 mil reais. 2 semanas depois, entendeu? Uma coisa assim, o cara não vai fazer o show. Ah, vai. Vai. Eu sei que acabou que o show realmente aconteceu, entendeu? Ele aconteceu. Foi assim, um marco, uma coisa indescritível que... A energia que esses caras tinham. Uma coisa impressionante. Eu tive o pouco contato que eu tive com Mamonas, né? Com a banda, não refletiu o astral, a energia que estava naquele lugar, naquele dia. Entendeu? Caramba! Porque foi o seguinte, 2 semanas. O show era para 35 dias depois do.
que ele fechou o contrato. Uhum. Então, faltavam 10 dias pro show, já não tinha mais convite. Caramba. Já não tinha mais convite. Eu sei que o convite ele começou a 10, aí pulou para 20, uhum. aí vendeu os últimos 100 a R$30. Caramba! Aí boa, parou. E o pessoal doido, querendo convite. Eu lembro que teve uma moça que chegou lá, né? Eu tava montando um negócio de iluminação e tal. Aí ela virou pra mim e falou assim, pô, eu preciso ir nesse show, né? Eu preciso. Eu falei, meu, não tem mais convite. Falou, ah, mas você vai dar um jeito. Eu peguei e falei, poxa vida, né? Aí virei pra ela e falei, ó, eu vou fazer um convite na mão e vou te vender e tal. Mas você não me fale pra ninguém. Uhum. Fiz o convite lá, fiz um cartão e tal. Fiz por R$20 o valor do convite. É. Peguei e entreguei. Eu sei que no dia do show estava tão cheio lá, tão lotado. Nós chegamos, devido a todo aquele alvoroço de Mamonas Assassinas, vou deixar tocando de fundo aqui, por né? Por favor, vamos lá. Todo aquele alvoroço de Mamonas Assassinas e não sei o quê, e o pessoal procurando. Eu virei pro meu pai e falei assim, meu, a gente precisa montar alguma coisa do lado de fora. Aí nós pegamos, contratamos uma produtora de vídeo, né, para filmar o show. Montamos dois telões na rua, duas pilhas de caixa, porque o Rapsódio ele tinha uma marquise, né? Entendeu? Uma marquise na frente do mezanino, pro lado de fora. Fomos lá, montamos dois telões, um para cada lado, colocamos as pilhas de caixa, e aí eram quatro câmeras dentro e tinha uma central, né? Eu sei que minha mãe tinha uma Brasília amarela, velho. Puta merda, velho. Putz, meu. Eu sei que, não, ela tinha uma Brasília amarela, aí ela foi com o carro lá. Foi ela, caramba. A minha irmã, era pequena, a empregada e minha avó. A hora que ela entrou na Maria Campos... O quarteirão inteiro do episódio tinha mais de 3 mil pessoas na rua. Atrás dela. Tinha 3 mil pessoas dentro e mais de 3 mil pessoas. A hora que ela entrou, aí tava tudo fechado com polícia, tudo, né? Abriram pra ela entrar no estacionamento, só que ela passou no meio. A hora que ela passou no meio, os caras querendo virar o carro. A mãe do Dinho. Querendo virar o carro dela. Ela chegou lá muito assustada. Então, algumas histórias, né? A mãe do Dinho, Braga. A mãe do Dinho, Braga. Então, nós contratamos, fizemos todo esse lance do show, teve esse negócio. Vamos lá. Chegou a hora do show, aí tá rolando o show, quatro câmeras filmando, uma central gravando. Aí eu falei, deixa eu dar uma olhadinha lá fora como é que tá os telões, né? A hora que eu saio, assim que eu olho... Eu vejo de frente assim, tá aquela menina que veio pediu o convite pra mim do lado de fora. Eu olhei e falei assim, pô, falei, você encheu o saco que você queria o convite, que você tá fazendo aqui, né? Ela falou, você desculpa, né? Mas eu paguei 20, eu tava na fila pra entrar, tinha os telões aqui fora. O cara chegou, me ofereceu 100, eu peguei e vendi. Eu falei, olha só. Cambista na lata. Eu falei, olha que... Cambista, velho. Que sem vergonha. Pô, você podia ter agradecido. Bom, terminou o show, olha só que legal. Terminou o show, né? Aí o empresário chegou lá, chegou na primeira câmera, pau. Chegou na segunda, pau. Na terceira, pegando as fitas. Ah, é? É claro, porque ele falou que não podia filmar. Só que ele não foi na central. Então ficou lá tudo que rolou no show. Já editado, bonitinho. Meu, tem uma... Pode falar. Por isso que o vídeo da internet tá com uma qualidade absurda de áudio. Agora eu entendi por quê. Você tinha central. Exato. Então, nessa central, eu tenho o show dos Mamonas Assassinas no Rapsódio na íntegra. Desde o camarim, entendeu? Inclusive, uma outra coisa legal, né? Eu entrei no camarim assim, aí tava o baixista lá. Ele tá lá com a melancia, aí ele tá lá recortando a melancia, né? Tá lá, pá, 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 recortando. Aí ele cortou, abriu a melancia, aí começou a cavar a melancia. Ele não tava nem comendo, cavando. Falei, pô, o que esse cara vai fazer com essa melancia, né?
Aí ele foi, catou uma faca, recortou a melancia. A hora que começou o show, o cara tava com a melancia na cabeça, era um capacete. Então, eles eram muito engraçados, muito. 3 semanas depois do show no Rapsódio, teve um show da Jovem Pan, que meu pai teve lá. Que era aquelas festas que a Jovem Pan promovia, evento de aniversário. Aniversário da Pan, exatamente. E uma das atrações era o Mamonas Assassinas. Meu pai chegou lá, a hora que eles viram meu pai, ó, Braguinha! Aí cataram meu pai e começaram a jogar pra cima. Ai, caramba! Uma outra coisa legal que fica o registro, né? Os Mamonas, eles tiveram uma trajetória, 1 ano de sucesso, indiscutível, né? Sim. Eles cumpriram toda a agenda deles no país. Quando eles iam fazer a agenda em Portugal, foi quando eles sofreram um acidente. Olha só, velho. Tava já escrito já, né, velho? Você vê que coisa, né? Exatamente. E a sua mãe vendeu a Brasília Amarela? Vendeu a Brasília Prepara Amarela. Prepara mais aí, Maia. Tem mais umas duas aí pra gente fazer a saideira aqui. O pessoal tá postando foto, tem gente que postou vídeo de Mamonas e tal e tudo mais. Abri aqui espaço para as perguntas. É, quem fez, fez. Quem não fez, tenta fazer de novo, porque o chat, né, dá aquela trollagem. E aí eu não consigo acompanhar aqui, porque quem faz a moderação é o nosso querido segurança, Anderson Farias, e é isso aí. E aquilo que eu não vejo, eu não vejo. Exatamente, exatamente. É, quem mais nós temos aqui? Bom, tem aqui falando do The Flash, exato. O pessoal falando então, aqui, pô, que bacana. É, é legal, eu vou deixar uma que eu já usei aqui. É. Então, falando do The Flash, né, nós fizemos o programa The Flash na Nova FM. Sim. Fizemos ele na Manchete também. Era um programa que ele começou com uma meia hora, era um programa de flashback. Começo dos anos 90 ali. 92, 93, começou com uma meia hora de sábado. O programa ganhou uma audiência tão grande. Eu lembro que eu falava, mande sua carta que você vai ganhar uma fita cassete. Eu recebia cartas do país inteiro, putz, cartas de Manaus. E aí, quem que fazia, entendeu, essas fitas? Eu gravava as fitas cassete, e mandava. Velho. Mandava as fitas para os ouvintes, né? E ganhou muita audiência. Eu sei que o programa, de uma hora, ele pulou para 2. Uhum. Eram 4 programas por sábado. Você tinha que fazer 4 meia horas. E aí ganhou uma edição ao domingo. Então eram 8 meia horas para gravar toda semana. Caramba, velho. Então era uma coisa que realmente dava muito trabalho. Mas marcou muito a gente. E nós fizemos programa, o Lunch Break, como eu já falei, na Nova FM. Fizemos programa na Bandeirantes, né? E outras rádios também. Olha, estão falando aqui que o Braguinha, sempre de camisa vermelha, estava na porta do Rapsódio, é? O Braga, ele sempre de terno. Que legal. Ele sempre é de terno, recebia as pessoas lá. As pessoas chegavam, se o Braga não estava na porta, não, parecia que não era o Rapsódio, né? Pô, que legal, né, cara? É, que legal. Realmente, ele era considerado por grande parte das pessoas como um paizão. Boa, boa. Um paizão, boa. Realmente. Você tem mais uma aí pra gente finalizar? Vai ser a saideira ou já tinha a Mamonas era a saideira? Era a saideira ou era as Mamonas. Saideira? Então pronto, não tem problema. Não tem problema, não tem problema. Diga. E você, nunca quis ir pro lado da política? Olha, já na família, né? Na família, o César. O César foi a política. O César, que exato. O César, ele foi vereador na cidade, né? Foi vereador, ele foi secretário, entendeu? Mas é o tal negócio, né? Onde as coisas, elas... A política não é para nós. Fogo, né, velho? A política, ela é... Não vou radicalizar, né? Não vou radicalizar, mas... É, política, ela tem as pessoas certas e as pessoas certas, elas vão pagar por seus atos incertos também, entendeu? A pessoa que ela é muito correta na política... O espaço dela é muito restrito. Exatamente, não tem então, chance, não vai conseguir então, fazer. Realmente, realmente eu nunca... Eu detesto política. Eu acompanho a política como cidadão. A gente precisa participar. Inclusive, o povo precisa participar bastante da política, entendeu? Olhar o que está acontecendo à sua volta, ver as coisas. Como é que se diz... Fazendo coisas assim, depredações, essas manifestações, coisas, essas manifestações de modos contrários, né? Não, exatamente. Uma manifestação, ela é muito válida,
se ela tiver um ideal, entendeu? Na minha, isso é opinião pessoal minha, claro, tá? Se ela tiver o ideal e tiver, assim, uma organização, entendeu? Agora, vandalismo não leva ninguém a nada. Sim, vai sair do nosso bolso. Né? É, exato. E pior, vai sair do nosso bolso mais caro ainda, porque os caras vão roubar, né? Ah, vocês quebraram 1 milhão, vão colocar 5 milhões no bolso. É, superfaturado. Vamos, exatamente. Exato, entendeu? Então, é uma coisa que eu nunca fui atraído pela política, não. Não fui atraído pela política. A nossa religião, a nossa política é a música, né? Exato. Vamos tocar. Deus acima de tudo, música ali no plano, família... sempre a nossa base, e é isso aí. E você falou tudo. Uhum. Deus acima de tudo. Sempre. Porque sem Deus, a gente não é nada. Exatamente. A gente não é nada. E eu vou falar, falo para quem está acompanhando, falo com muito, muito prazer mesmo de dizer que Deus realmente, ele move e ele faz a diferença na nossa vida. Isso aí. Ó, tem um montão de gente mandando abraços aqui, uma delas é a Michelle Cássia. O Alex Lima falou, tá o pai, tá o filho. Essa frase de tudo, diz tudo para um cara... com a raiz de simplicidade, bom caráter e digna do Robson Braga. Super abraço, você, Alex. Você tem para quem puxar. Renata Viviane Hernandes Souza disse aqui. E o Alex, para a gente finalizar Batendo Prato com Chave de Ouro, que foi mais uma edição sensacional, já quero te agradecer aqui de antemão. Ah, a sua dica, Robson, para os DJs de hoje e de amanhã, cara. Olha, faça, entendeu? É, não meça esforços. É, eu já tenho, eu toco desde 84, são 30 anos de carreira, né, que eu toco já, bem dizer. É uma longa jornada. E eu não sei tudo. E um grande conselho que eu dou a todos os DJs que estão chegando e a todos aqueles que já fazem parte, nunca pense que você sabe tudo, porque a vida ela é um aprendizado. Esse é o grande conselho que eu deixo para todos. Exatamente. Entendeu? Então, você que vê, que você acha legal e tal, procure, entendeu? Mas sempre procure fazer uma... quando você estiver fazendo uma festa, faça uma festa, entendeu? Não para você, mas para aquele que vai prestigiar você. Perfeito. Exatamente. Seja baileiro, né? Como nós falamos. Tem que ser baileiro. É isso aí. Bom... queremos agradecer a você que esteve aqui no chat conosco até super agora. Super obrigado. Quero agradecer a você mais uma vez, Robson. Eu agradeço, de coração. Ficar bem claro aqui, nós nunca tínhamos nos encontrado pessoalmente. Pois é, a primeira vez. E aí, quer dizer, o prestígio, né, ver o cara trabalhando, já via desde a época dos Rhapsody, em que eu também, fã, comprando discos e tudo mais. E o respeito, né, cara, de ter, pelo teu irmão também, que um dia quero ter aí o prazer de falar certeza. Aqui. E de também ver os caras tocando aí nos Energia da Véia da Vida, que eu consigo acompanhar. Qualquer dia eu vou acompanhar lá no Ortiz, que tá rolando de vez em quando, ainda rola. Então, a próxima evento ainda não está definido. Tá. Mas vai ser em um outro espaço. Certo, show de bola. Vai ser em um outro espaço, né? Com certeza. E também vem a casa nova aí. Isso aí, é verdade. Vamos lá, Anderson? Só porra, demorou? Agora. Ah, só se for agora. Agora não rola. Esse é Batendo Prato aqui da Band TV. Queremos agradecer mais uma vez. Agradecer aqui aos nossos participantes que vieram aqui. A Cris e... Valdir. E o Valdir. Super fala, abraço, obrigado de coração. Vieram, opa, o mestre vai estar aí, vamos colar. Pode colar, hoje é feriado. Pode estar aí, vai estar aberto. Também a nossa patroa Camila... né, que é a esposa do patrão aqui, da nossa segurança, saindo daqui eles vão passar a ganhada hoje aí, né, fazer uma parada hoje, né, que tem que ser, exatamente. E nós ficamos por aqui com mais um Batendo Prato sensacional, essa figura aqui, carismática e muito profissional, que é o Robson. Espera aí. Fala, ele filho. Tem que terminar o programa como ele termina os sets lá na rádio. Qual que é a frase clássica que então, você fala? Lá. É sempre um grande prazer. Aê! Valeu, galera. E a gente vai finalizar, conforme prometido, com um vídeo que tem a retrospectiva. Deixa eu só cortar aqui o meu outro, senão vai sair dois áudios aqui ao mesmo tempo. Vamos fazer aqui o vídeo que tem a retrospectiva do Rhapsody, para quem não viu. E para quem quiser ver novamente, acompanhar essa maravilha que foi o Rhapsody. E tem novo empreendimento da família Braga vindo por aí. Você vai ficar sabendo de tudo logo mais. Vamos abrir esse canal aqui. Valeu, Robson. Grande abraço. Vamos voltar aqui pro vídeo. Rhapsody. Agora tem áudio aí? Aí, vamos lá. Sorry.
um imenso prazer presente. O visual que quem tiver a oportunidade de visitar a Europa, Londres, Paris, os Estados Unidos, Nova York, Los Angeles, vai ver nas principais discos de lá o visual que vocês vão assistir aqui. Eu já tive a oportunidade de assistir, realmente é algo espetacular. O grande show da noite é o novo visual do Rapsodes. Braga tem feito por Osasco um lugar onde os artistas brasileiros podem vir se apresentar, porque eles se sentem felizes de se apresentar numa casa como essa. E ele está de parabéns. E hoje é um dia muito importante também, porque hoje é dia 28 de março de 1987, uma sexta-feira. Quem está aniversariando hoje é o Braguinha. Olha, pessoal, o maior presente que eu poderia ganhar na minha vida é a presença de todos vocês aqui. Meu muito obrigado. Obrigado a todos vocês. Obrigado, Alberto. Obrigado a todos os meus amigos. Obrigado principalmente a Deus por mais um ano de vida, mais um ano de trabalho. Atenção, atenção, Kranzebeks e Kranzebekas! Encoste o seu na parede, porque vai começar a baixaria! Mamona nanás, mamona nanás, assassina nanás. Vai lá, Bento, arregaça! Vai, Bento! Mas o que é bom sempre volta. The Best Sound of São Paulo. Sensational Rap Story. Anos 70. Ah, é
era dos grandes hits das pistas está de volta. The best disco. The best music. The best. The best. Rap Sony. Hello. O século da dance music de volta no Rap Sony. House. Sensational. Rap Sony.